Palestrantes, bom dia. Bom dia. Acho que falta o Milton e o George para abrirem a câmera aí, né? Palestrantes, bom dia. Bom dia. Pessoal, Milton e George, vocês podem abrir a câmera para a gente ou se não tiverem dificuldade, né? Bom, a gente já pode ir iniciando, né? Chegou às 9, né? Primeiro, um bom dia a todos. Novamente, gostaria de registrar a presença do nosso secretário de Cultura, Paulo Folletto, nosso subsecretário Michel, a nossa diretora técnica Sheila ali, do Incapé, nosso colega Lucas, que é a nossa referência técnica no Cacau, colega Ederaldo, estamos aí na luta das capacitações, sempre juntos. O Álvaro, né, que é o colega que vai falar, um dos palestrantes da sexta-feira. A gente está com um probleminha no áudio dele, mas a gente vai ser plaque, né, a gente vai dar uma melhorada nisso. Temos também o colega George e o colega Milton, também da CEPLAC, que vão falar hoje para a gente, só que eles não abriram a câmera ainda. Enquanto eles vão abrindo, a gente vai se apresentando. Então, pessoal, é com muito prazer que a gente inicia mais uma capacitação na área de fruticultura. Então, hoje vamos dando continuidade ali com a cultura do cacaueiro, que é uma cultura de referência aqui no estado, cultura importante ali para vários produtores, né? E acho importante a gente estar levantando essas informações, os colegas de outras instituições estão participando ali, trazendo. Tenho certeza que vai trazer grandes conhecimentos para a gente. Então, eu gostaria de abrir então a palavra para o nosso secretário Paulo Folletto para estar falando um pouquinho para a gente. Bom dia, Paulo, fica à vontade. Bom dia, é Luiz Fernando que está conduzindo aí? Sim. Isso. Então, Luiz Fernando, bom dia. Eu quero agradecer em nome do Ederaldo aqui, sabe, o secretário agradecendo ao Ederaldo que tem coordenado aqui o nosso, a nossa coordenadoria, é o chefe da nossa coordenadoria de coordenadoria de fruticultura, estou engasgando cedo aqui. E nós já estamos caminhando para o quinto, né, Ederaldo? Já fizemos o abacaxi, o maracujá, a goiaba e a Manga. manga, né? O cacau é o quinto. O cacau é o quinto curso de capacitação online. Tudo que a gente estava pretendendo fazer pessoalmente, a gente descobriu que é mais barato fazer online e às vezes até rende mais. Então, esse modelo a gente deverá utilizar, apesar de que, periodicamente, quando passar a pandemia, é muito interessante a gente se encontrar para se abraçar, que o contato humano também é muito importante nas nossas relações, na construção das políticas, não só da agricultura, mas qualquer segmento do governo. Então, assim, eu acho que, falando especificamente do cacau, é uma atividade, eu estava lendo os números que o Michel me passou a informação, o Federaldo, aliás, o Federaldo passou a informação, o Espírito Santo está bem longe da Bahia e do Pará, em termos de quantidade, mas nós estamos caminhando de forma muito inteligente para qualificar a produção das amêndoas, né, para ter mais rentabilidade, né, na produtividade e numa qualidade de amêndoa melhor. O cacau é uma cultura que a gente tem uma demanda muito grande. A gente importa muito cacau ainda para a produção aqui no Brasil, o mundo demanda cacau, e o Espírito Santo tem um clima e uma topografia compatíveis com a produção de cacau. Então, eu acho que a gente tem que fazer isso para que nós, nossos técnicos, não só os nossos companheiros do Incapé, mas os técnicos das prefeituras, possam se habilitar, possam ganhar competência e capacidade para estimular o plantio do cacau,
eu vou relatar aqui uma conversa que eu tive recentemente com um pré-candidato a prefeito de Águia Branca, separando a política nesse momento da ação. Né? O rapaz lá, nosso companheiro pessoalmente, o Carlinho Kubit, ele trabalha com café, mas está muito animado em fazer uma programação no município dele. Ele está, nesse momento, envolvido num processo político. Mas ele falou, Paulo, independentemente, eu vou tocar isso, porque eu acho extremamente interessante. Então, eu vou relatar aqui. Ele quer fazer com que cada propriedade de Águia Branca, e o município tem em torno de 1.000 propriedades, possa ter 1.000 plantas de cacau, né? Trazendo a diversificação, lá o café ganhou uma intensidade muito grande, então ele tá estimulando, ele tem um viveiro já, que as 1.000 propriedades tenham 1.000 plantas de cacau. É só fazer uma multiplicação, Luiz Fernando, Ederaldo e Michel, quem está conosco aí. Nós teremos 1.000.000 de pés de cacau plantados no município. Aí, como o cacau tem tido um preço atrativo e é um comércio que você fatura rápido com ele, você não fica com ele, não demora muito você faturar, você imagina a rotatividade financeira que você vai trazer de imediato no município se um planejamento desse der certo. Então, achei muito interessante e eu acho que isso a gente pode pensar em trabalhar esse modelo, ele quer fazer isso com o piloto, nós vamos depois esperar esse resultado eleitoral que está em cima aí, agora a gente tem que esperar passar mesmo, e depois conversar com ele, porque eu achei extremamente interessante poder usar lá com o piloto na cacauicultura, né, no plantio do cacau. Mas não só isso, a gente tem as experiências maravilhosas de Linhares, que né, tinha o cacau aí na Cabruca, a intervenção do IDAF, a partir do ano passado, de ter promovido a instrução normativa 006, né, que estabilizou aí essa relação da cultura, né, embaixo da floresta. Então, esse interesse nosso, cada vez mais em desenvolver plantas de qualidade, eu acho que tudo isso, né, contribui muito para que a gente possa trazer no cultivo do cacau e nessa perspectiva da fruticultura aqui na Secretaria de Agricultura, um equilíbrio maior para as nossas propriedades rurais. E a gente sabe que há pessoas voltadas para o negócio de maior intensidade. Eu vi um plantio do Vanderlei Ciulin. Um dia eu saí, eu indo para Rio Bananal, quando dobrei no trevo ali, quem vai de Colatina, e comecei a andar na beira do lado esquerdo da estrada ali. Era cacau que não acabava mais, mas eu cansei de andar, o carro quase acabou a gasolina e plantio o cacau não acabava. Então, depois, eu fiquei sabendo por informação que lá ele financiou um plantio enorme de cacau. Aquilo ali é importante, mas quando a gente trabalha esse conceito de trazer para a agricultura familiar, para cada proprietário ter uma parte da sua propriedade com o cultivo do cacau, que é uma moeda interessantíssima, eu acho que isso ajuda muito a gente a trazer esse equilíbrio que a gente tanto deseja para as nossas pequenas propriedades. Então, assim, parabéns, Ederaldo, obrigado pela sua dedicação, pelo seu interesse em trabalhar essas capacitações online da fruticultura. Eu acho que todo mundo está ganhando muito com isso, sem dúvida nenhuma. A nossa contribuição vai ser muito positiva para estabilizar a economia e automaticamente, quando você estabiliza a economia, você contribui para o equilíbrio social, tá bom? Obrigado vocês aí, bom trabalho e que a gente continue produzindo nesse formato para a nossa agricultura, ok? Um abraço. Ok, Paulo, obrigado ali pela participação. Michel, gostaria de falar alguma coisinha? Bom dia, gente. Jogo rápido, Luiz. Cumprimentar nosso secretário Foleto, Sheila, diretora, Ederaldo, nosso coordenador, Pavarato e Lucas, pelo café, o Álvaro e o Milton aí, o CEPLAC. Basicamente, para parabenizar vocês, né, Pavarato, Ederaldo. Hoje o Caetano, vocês deram folga para ele, no trio aí que está puxando essas capacitações. O Lucas aqui, né, nossa referência técnica no cacau.
O modelo que vocês montaram de capacitações está sendo muito produtivo e deixar esses materiais disponíveis depois é uma função nossa, eu acredito, né, como servidor público, como produtor de conhecimento, né, a gente junta esse time todo, inclusive nesse caso vocês estão trazendo duas consultorias, duas empresas, né, compartilhando seus conhecimentos com a gente, estão em campo também, então deixar isso disponível facilita o acesso de todos nós, nós técnicos, nós produtores, aqueles que têm interesse com a cultura, e isso vai ser um legado que vai perdurar por um bom tempo. Então, parabenizar vocês e agradecer a todos que estão dispondo o seu tempo e o seu conhecimento para essas capacitações e hoje, especialmente aqui na Nucacau. Obrigado e parabéns aí. Ok, Michel, obrigado aí. Sheila? Bom dia a todos. Quero cumprimentar o nosso secretário, né, Paulo Foleito, o nosso subsecretário Michel, a você, Luiz Fernando, né, Favarato e Alderaldo, que vem conduzindo com muita maestria aí essas capacitações, ao Lucas, né, Calazans, aí, o nosso técnico em referência em cacau, e aí estendo também a todos os meus cumprimentos aos participantes desse curso, né, de capacitação com a cultura do cacau. E digo que é com muita satisfação, né, que estou aqui mais uma vez para realizar essa abertura, né, das capacitações para os nossos técnicos do INCAPE e também para os técnicos, para os parceiros. Né. O nosso presidente Antônio deixa aqui um grande abraço a todos. E hoje ele não pôde estar presente conosco aqui na abertura, mas é com grande... Ele agradece também a participação de todos e os palestrantes, e parabeniza aí os organizadores, né, por mais essa importante capacitação. Como nosso secretário já falou, né, esse é o nosso quinto curso, né, de capacitação na área de fruticultura, já foram realizados aí a aquacultura do abacaxi, o maracujá, a manga, a goiaba, e hoje então iniciamos com a cultura do cacau. E a gente, assim, é um momento muito oportuno, né, realizar essa capacitação com a cultura do cacau, que ela é tão importante, né, historicamente para o Brasil, e principalmente também para o nosso estado do Espírito Santo. O Espírito Santo é o quarto, né, maior produtor de cacau do país, tem uma área aí que eu vi que é mais de 23 mil hectares, depois vocês me corrigem, com a produção aí mais de 8 mil toneladas dessa amêndoas por ano. E esse ano também ganhamos, né, mais uma vez o prêmio aí de melhor cacau do Brasil, com as amêndoas produzidas aqui no nosso estado. Sem contar com o cacau, o chocolate, né, no estado, também já alcançou prêmios internacionais. Mas certamente temos ainda muito que avançar com esta cultura. Então, para aumentarmos ainda a produtividade, com a sustentabilidade e principalmente, né, focando na qualidade. E é isso aqui que todos vocês, né, que estão participando dessa capacitação vão adquirir com esses conhecimentos, né, desde a propagação aí dos materiais a propagação, os materiais genéticos mais utilizados, a nutrição, o manejo, né, do cacau em diversos ambientes, manejo de pragas e doenças, pós-colheita, a qualidade dos produtos, né, e derivados do cacau. E para que todo esse conhecimento, né, pudesse ser compartilhado com a gente, quero agradecer aí a todas as instituições que cederam os seus pesquisadores e técnicos, que gratuitamente estão dispondo aí do seu tempo, né, e vai passar todo esse conhecimento para a gente. Então, agradecer nominalmente ao George Andrade Sodré, ao Milton, né, o Álvaro Cândido, todos os pesquisadores da CEPLAC, ao Ronaldo, né, Silveira, RR Agroflorestal, o Thales, TFR Consultoria, aos nossos doutores e pesquisadores do INCAPE, o Renan, Batista Queiroz, que é entomologista, ao doutor Emilton Nascimento Santana, que é da fitopatologia e também um grande conhecedor do cacau. E, finalmente, agradecer e parabenizar também pelos organizadores, né, desse curso, o Ederaldo, gerente aí da fruticultura da SEAG, a você, Luiz Fernando, pela coordenação aí da produção vegetal do INCAPE, a Vanessa Borges, aí a nossa gerente de transferência e tecnologia, e a todos da equipe. Que não vem medindo esforços mesmo, né? Para que nesse tempo recorde e tumultuado de pandemia pudesse preparar todos esses cursos aí para vocês. Lembrando também, né, que as capacitações já realizadas estão lá disponíveis no nosso canal do YouTube, do INCAPE, e essa do Cacau também ficará disponível.
Então, vamos aproveitar e compartilhar aí com todas as suas redes, as nossas redes de contato, né, os links, para que todos possam também assistir essa capacitação, assim que a gente puder, né? Então, é isso, assim, desejo a todos um excelente curso, aproveitem bastante aí o conhecimento desses brilhantes palestrantes e um bom dia, uma ótima semana para todos. Obrigada. Tranquilo, obrigado aí pela introdução, pelos agradecimentos. Eberaldo, gostaria de fazer a colocação a respeito da cultura? Fazer uma palavrinha rápida, bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu queria agradecer muito o apoio que a SEAG tem nos dado, né, para poder dar sequência às nossas capacitações. O Paulo Folletto, com a correria dele toda, nosso secretário tem disponibilizado o tempo dele para poder nos apoiar. E o Michel também, é parceria fantástica, Michel, isso nos deixa muito agradecido em poder trabalhar aqui. E o apoio do Incaper, viu, Sheila? Isso é fantástico. O Incaper é nosso, é muito bacana. Temos o Luiz aí, que é o meu parceiro direto, né, Luiz? O Lucas, né? Fantástico. E temos dois palestrantes ilustres aí, que é o George Sodré e o Milton Conceição. Obrigado, vocês foram fantásticos e pela receptividade. Milton, só para lembrar, em 2005 eu estava em João Neiva e o seu nome lá era muito falado, tinha um produtor, até ele era comprador de amêndoa de cacau no sul da Bahia, ele falava, quando surgiram os cones, é porque Milton Conceição, Milton Conceição, aí quando o Lucas, né, Lucas, que é o nosso parceiro aí, falou no seu nome, eu falei, opa, vamos ter uma oportunidade de ter o Milton com a gente. Seu George, agradecer também o Thales e o Ronaldo, né, que foram, né, fantásticos, embora sendo de empresas particulares, tem uma competência enorme. Quando o Lucas falou deles, fiquei muito feliz mesmo. E o Álvaro, né? O Álvaro não pode deixar de ser mencionado aqui comigo. Eu falei, Álvaro, você topa, Álvaro? Na hora, Deraldo, vamos junto. O Álvaro é nosso amigo há um tempo bom. E o Enilton, lógico, né, e o Renan, né, que são as nossas referências, né, nas pragas e no manejo de praga e doença. Só queria falar que fico muito feliz em poder ouvir sobre o cultivo do cacau, porque entendemos que ele é uma cultura que tende para a sustentabilidade, né? E o Estado tem crescido muito, tanto em área como em número de propriedades rurais. Tem mais de 2 mil propriedades rurais em 49 municípios capixabas. Então, essas mudanças ambientais aí, né, acho que elas favorecem até essa maior dispersão do cacau. Né? Muito bacana. Acho que é isso. Obrigado. Bom dia, bom curso a todos. Obrigado, Luiz. Ok, Deraldo. Obrigado aí. Lucas, gostaria de... Bom dia. Deu bem, Luiz? Ouve, sim. Pode continuar. Beleza. Bom dia a todos. Primeiramente, sim, agradecer o apoio da Secretaria de Agricultura, a pessoa do secretário Paulo Folletto, do subsecretário Michel, sempre apoiando a agricultura e, em modo especial, a cafeicultura. Agradecer o Encapé, a Sheila, agora a nossa vice-diretora, aí, a diretora técnica, e o presidente Antônio, sempre apoiando a cafeicultura e os que passaram por lá pelo Encapé também. Federal, parceiro, sempre discutindo sobre cacau e a fruticultura como um todo e apoiando naquilo que a gente pode, né? Agradecer aí ao Luiz Fernando pela colaboração aí, sempre presente. Agradecer aos palestrantes no qual a gente fez contato. O primeiro contato foi do Federal, depois a gente reforçou o contato. Toda essa turma da CEPLAC, parceira, cacau, né? Quando a gente fala em cacau, a gente pensa logo na CEPLAC. Eu tenho uma história grande com cacau na CEPLAC. E agradeço muito a todos os pesquisadores, todos os funcionários da CEPLAC. Agradecer a parceria privada, aí, o Thales, o Ronaldo da RR, por ter aceitado. São ótimas pessoas também. E a todos aí que estão na equipe. A turma do Incapé nem se fala, né? Sempre presente, o Renan com seu conhecimento enorme aí na parte de entomologia, o Enildo também na parte de fitopatologia. Tenho certeza que virão boas, excelentes contribuições aí para o nosso dia de hoje. Esse é um evento que já estava no nosso radar,
há um bom tempo. Fizemos esse nivelamento técnico em 2014 e sempre conversando com os técnicos no Incapé, e a gente precisava de um outro, e aí apareceu a oportunidade e estamos fazendo. Vocês vão sentir falta de um tema muito importante, que é a poda do cacaueiro. A gente discutiu bastante sobre esse tema e é um tema muito difícil de ser transmitido por essa plataforma virtual. Mas a gente vai trabalhar em cima dele e, com fé em Deus, na hora que essa pandemia passar, aí a gente vai conseguir fazer essa abordagem sobre a poda do cacaueiro de modo mais próximo, né? No mais, agradecer a todos, agradecer aos colegas do Incapé participando, os técnicos do Incapé, parceiros, os produtores que estão aí nos vendo pelo YouTube, por outras plataformas. Esse curso é para vocês, explorem o máximo, aproveitem o máximo, essa entrega é para vocês, produtores, é para a agricultura do Espírito Santo crescer ainda mais. É uma cultura que vem agregar sempre ao produtor rural. Me perguntam se plantar cacau é bom. Eu digo que é uma excelente escolha dentre os demais que temos. E essa diversificação que cabe à cafeicultura, ela nos enriquece bastante. Fiquei aqui, entrei aqui às 8 horas e ouvi o professor Jorge, que foi o professor da minha esposa, ele foi um grande parceiro da CEPLAC. Falando sobre cacau e assim, a paixão, a devoção, o conhecimento ávido do professor falando sobre a cultura, e o Luiz Fernando ali já pegando um pouco desse conhecimento para poder aplicar no seu campo de trabalho. Enfim, muito obrigado a todos e desejo a todos um bom curso. Obrigado. Ok, Lucas, gostaria só de registrar agradecimento também à nossa gerente de transferência e tecnologia, Vanessa, e o colega Caio, que está fazendo a transmissão no YouTube. São as pessoas-chave ali, a gente não vê, mas são fundamentais para poder estar fazendo essa capacitação. Então, pessoal, a gente já pode estar começando, né? Eu gostaria de convidar o colega George, a gente vai iniciar com ele a parte de produção de mudas e vamos falar um pouquinho sobre materiais genéticos com o colega Milton, na sequência. E no final, a gente, da mesma forma, a gente abre para questionamentos. Vocês podem fazer as perguntas no via bate-papo, fazendo, digitando ali, a gente vai fazer a leitura dessas perguntas, ou se eventualmente algum colega quiser abrir o microfone e fazer a pergunta diretamente, a gente também dá a possibilidade, ok? Então, reforçando, nosso curso está sendo transmitido ao vivo pela plataforma do YouTube, além dessa sala, e se vocês quiserem divulgar o link, ele foi disponibilizado no bate-papo, ali nas mensagens ali para cima, eu disponibilizei ele para vocês, ok? Obrigado a todos, eu gostaria de pedir para vocês fecharem as câmeras e vão ficar só com o nosso colega George, para ele se apresentar e a gente iniciar. George, eu vou estar carregando sua apresentação e a gente inicia, ok? Obrigado, Fernando. Bom trabalho para vocês aí. Ok, Paulo, obrigado aí. Obrigado, Michel, pela presença. Sheila. George, fique à vontade, pode... Será que aconteceu alguma coisa? George, ele não está na sala. Ele está retornando agora. Vamos esperar uns minutinhos ali. George? Eu tive um probleminha, tive que... Acabou saindo, mas agora parece que já retomei. Ok, George, se você... Está liberado? Está liberado, pode se apresentar e fique à vontade, vou te tornar apresentador. Ok. Vai me dar aqui a opção de passar os slides, né? Ok. Isso, pronto. Tá. Fernando, bom dia. Bom dia, meus queridos amigos, Lucas, ex-aluno,
o Álvaro, o colega, o Ederaldo, né, todos vocês por esse convite que me fizeram. Fico bastante orgulhoso de ser chamado para ir ao Espírito Santo, um lugar que produz cacau tão bem, para que a gente possa trocar ideias sobre essa cultura tão, tão interessante. As palavras do secretário Paulo, da Sheila e de todos mais. Eu estava observando aqui, acho que quem está com o cabelo maior de todos aqui do grupo sou eu. Acho que por isso que eu posso dizer que talvez eu não tenha tido tempo para cortar o cabelo se não fosse a pandemia, tentando preparar a melhor das palestras para passar para vocês, melhor das aulas. Então, assim, não é verdade, né? Porque foi por causa da pandemia que eu não cortei o cabelo, mas entendam que eu tentei fazer o meu melhor. Ok? Nós vamos falar, colegas, sobre mudas de cacaueiro, onde nasce a boa cacauicultura. Quando o Lucas me fez o primeiro contato, né, o Álvaro também, eu falei, eu posso falar de algumas outras áreas, mas eu gostaria de falar sobre mudas. Eu vou muito no Espírito Santo e falo sobre manejo, sobre solo, sobre fertilidade. É um tema que, para mim, é muito, muito precioso, porque realmente é onde nasce a boa cacauicultura. Uma boa cacauicultura, ela depende e muito de você ter mudas de qualidade. E essa capacitação, eu gostaria de, nela, mostrar para vocês qual é o meu entendimento sobre o que é uma boa muda de cacaueiro. Está aqui o meu nome, eu sou ligado à CEPLAC, né? Sou pesquisador da CEPLAC já há 35 anos, sou professor da Universidade Estadual de Santa Cruz, da UESC, há 20 anos, né? Trabalho lá na graduação, na pós-graduação também, e faço pesquisa em cacau. Então, assim, a minha área de trabalho é cacau como um todo, né? Eu estava falando há pouco com o Fernando, essa foto que vocês veem aqui à esquerda é de uma muda enraizada de cacaueiro, né? É uma estaca que eu fiz em 35 dias, eu já tinha conseguido isso aí. É numa lâmina de areia de mais ou menos 4 centímetros, de que a raiz cresce bastante, bastante superficial. Mas eu trago essa foto como uma lembrança, porque vejo o quanto que é possível a gente evoluir em termos de propagação do cacaueiro. Né? Há 15 anos passados, quando eu fiz essa foto, a gente falava muito pouco em mudas de estaquia. A gente ainda fazia clones, clonando chupão, broto no campo, plantava os porta-enxertos, depois ia lá, enxertava. E isso me despertou para o fato de que se uma estaca de cacau em 35 dias fornece essa quantidade de raiz, é preciso estudar mais como fazer boas mudas de cacaueiro. Então, fica essa primeira mensagem, né? A boa cacauicultura nasce de boas mudas. Assim como a boa eveicultura, assim como a boa citricultura, assim como a cafeicultura, ou seja, a muda é ela que garante toda a história da planta, tá certo? A partir dessa mensagem, a gente vai continuar. Bom, não tenho mais que agradecer a todos os colegas, né? E vamos passar, então, para o nosso trabalho. Nesse primeiro slide, eu quero dizer para vocês o que eu vou falar em 40 minutos. Né? Eu vou falar sobre o cacaueiro, alguma coisa assim mais geral de propagação de cacaueiro, a propagação no tempo, as mudas com efetividade e qualidade, né? As pesquisas e tecnologias que nós temos, os desafios futuros, considerações, e haverá um tempo para nós fazermos debates sobre o que eu falar. Bom, eu gosto muito desse slide porque ele me diz o seguinte, leia o que está aqui no meio primeiro. O cacaueiro é um caso raro, olha como está grifado raro, entre espécies perenes, onde a propagação por semente superou a propagação vegetativa. Isso foi dito pelo Luiz Antônio Dias em 2001 e até hoje é uma realidade. Muito do cacau plantado aí na região do Espírito Santo, no Vale do Rio Doce, né? Grande área de produção, nas Cabrucas, aí do Vale do Rio Doce, foi plantado como aqui no sul da Bahia, chamava Bico do Facão. Você abria uma pequena cova aqui com um facão, limpava as sementes, colocava aqui, cresciam três, tirava duas, ficava uma, ou ficavam as duas e fazia as áreas de produção de cacau. Então, até o final do século XIX, mesmo em meados do século XX, muito se plantou cacau aqui no Bico do Facão. Então, nós saímos do Bico do Facão e viemos para Tubete, com substrato, com muda de propagação vegetativa, com biofábricas, com uma série de coisas. Então, já houve uma evolução muito grande, porque a gente não precisava plantar, em geral, mudas por estaquia, por clonagem, porque os materiais que nós cultivávamos aqui, do tipo genético forasteiro, eram muito produtivos e iam muito bem propagados por semente. Por isso que a gente sempre propagou por semente. Com a chegada das doenças, especificamente a vassoura de bruxa, aí foi preciso optar por clone, porque os materiais que nós propagávamos por semente aqui, seja no Bico do Facão ou com outras técnicas, eles eram muito susceptíveis a essa doença. Então, aqui, o que se
seria um cacau comum, mais ou menos o que vocês têm aí no Vale do Rio Doce. Aqui um material clonal, muda de estaquia, na região de Onápolis, aqui no tabuleiro costeiro do sul da Bahia. E aqui exatamente um intermediário, ou seja, entre o bico do facão e a muda clonada, de enxertia, de estaquia, nós tivemos as mudas produzidas por híbridos e plantadas em saquinhos. Então, nós estamos conhecendo como é que foi a nossa história do bico do facão para o tubete. Bom, aqui agora, um pouco da história. O extrativismo foi até antes do bico do facão. Foi o cacau que foi cultivado na América Central, que foi extrativado na América Central e mesmo na região amazônica, que existe até hoje, extrativismo de cacau, onde simplesmente você colhia os frutos que apareciam lá. Não havia agricultura, não havia cultura do cacau, né? Depois o bico do facão, isso aqui é um livro de 1938, do Bondar, onde ele falava da produção de cacau. Para você ter ideia, em 1938 a adubação era feita pegando terra de mata, aquela liteira de mata, e jogando nas plantas de cacau. Veja quanto que a gente evoluiu de lá para cá. E o plantio era feito colocando as sementes no campo. Hoje nós temos evoluído, e em publicações também, temos muita coisa nova, isso aqui é uma revisão sobre propagação de cacau, esse aqui é encontrado na internet, né? É um texto muito bom, que nós escrevi junto com o colega Sena Gomes, sobre todas as formas possíveis e prováveis de fazer propagação do cacaueiro. Depois nós viemos para mudas em sacos, na década de 70, com a chegada da CEPLAC, aí vieram os híbridos, as mudas em sacos, já foi uma grande evolução, porque aí você já fazia uma muda, já selecionava essa muda. As mudas clonais em biofábricas, que foi uma coisa que tem aproximadamente 20 anos, né? Já se sabia como fazer enraizamento em cacau, em mudas clonais, mas ainda não tinha se feito em escala tão grande. A Bahia fez um evento, né? Criou uma unidade para produzir milhões de mudas clonais, né? Que é chamada Estudo da Fábrica de Cacau, localizada em Uruçuca. Nós publicamos em 2017 esse livro, esse manual, que fala muito sobre manejo do cacaueiro no estado da Bahia e também já fala em mudas, falando em viveiros certificados, que hoje é uma realidade. Então, quem produz muda vai ter que sair do barranco, vai ter que sair debaixo do pé de jaca, vai ter que sair debaixo da beira do rio, dali daquele entorno, e produzir em viveiros certificados, como existe para todas as culturas. O ano passado, o professor Zé Olímpio, da UESC, fez esse livro aqui, onde nós temos também um capítulo, chama Cacau, Cultivo, Pesquisa e Inovação, falando sobre produção de muda, as mudas para adensamento, que é um tema que eu vou tratar com vocês aqui, mudas para mecanização, mudas para doença e também para a qualidade da amêndoa. Está tendo um delayzinho quando eu aperto para mudar o slide. Bom, onde você pode obter informações sobre propagação de cacau? Não é? Eu só coloquei só duas aqui. Em 1931, foi em Trinidad e Tobago, você fez o primeiro enraizamento de cacau. Então, ninguém está fazendo nada de novo se falar em enraizamento. Em 2013, nós fizemos um manual publicado pela Edith da UESC, a Universidade da UESC, da UESC, Ilhéus, que falava sobre o estado da arte, como é que estava. De lá para cá, muita coisa já mudou. Então, em apenas 7 anos disso aqui, se em 1931 para 2013 já mudou muito, né? Em 2013 para cá também mudou bastante. Nós temos até 2020 130 pesquisas falando de regulador vegetal, nutrição, fisiologia, tipos de ramos, técnicas, porta-enxerto, substratos, sanidade, ambiente e outros. Só da parceria CEPLAC e UESC nós geramos 130 pesquisas, com qualidades variadíssimas, mas que todas elas dando uma contribuição para esse tema tão importante que é a propagação do cacaueiro. Bom, vamos entrar então agora, falar um pouco sobre alguma coisa que já foi publicada. Esse aqui é um manual também que vocês podem obter no próprio site da CEPLAC, né, um boletim técnico falando também sobre isso, para ver que não é um tema que a gente pesquisa pouco, não. Tem muita informação. Esse aqui é na Revista Brasileira de Fruticultura. Quem quiser acessar a Revista Brasileira de Fruticultura também é aberto. Tem todas as discussões sobre propagação do cacaueiro, tecnologia para produção de mudas clonais. A gente faz uma discussão muito boa sobre isso, eu e o colega Sena Gomes. E também nós precisamos, então, começar a falar sobre o que é tecnologia para propagação de cacaueiro. Eu vou pedir para os ouvintes para falar um pouco como mais professoral, como se eu fosse fazer uma aula, considerando que você pode propagar o cacaueiro por propagação sexuada ou assexuada. O próximo slide, eu quero só lembrar vocês de que a propagação sexuada
ela é resultado de uma fecundação de um grão de pólen que foi produzido aqui, ó, na flor do cacaueiro, muito bem protegido, e que muito provavelmente não vai fecundar essa própria flor, porque o cacaueiro é uma planta alógama, ela normalmente, na maioria dos casos, ela, uma flor poliniza a outra, você não tem a autogamia, ou seja, o pólen daquela flor fecundar o óvulo que está no ovário daquela mesma flor, porque é uma superproteção, ou seja, o cacaueiro é uma planta que não foi domesticada para endogamia. Ela é alógama, e dá para entender por que disso, porque o cacaueiro ele está numa condição muito selvagem, né? Ele está na Amazônia, e se fosse uma planta muito aparentada, muito próxima, tivesse muita endogamia, provavelmente uma ou duas doenças já teria dizimado essa planta, que por sinal tem o nome de Theobroma, para os que não sabem, não lembram, que é comida de deuses, talvez seja a planta que tem o nome mais bonito de todas que nós conhecemos, mas isso eu sou suspeito para falar, porque eu sou apaixonado por cacau. Então esse grão de pólen sai daqui, encontra um óvulo no interior do ovário, que é uma estrutura que tem no interior da flor aqui bem abaixo, é protegido por estaminoides também, e esse grão de pólen, que é o gameta masculino, ele se divide e faz uma dupla fecundação. Ele fecunda aqui a oósfera para fazer um embrião, que é um tecido N, com metade do número de cromossomos, e fecunda um outro tecido 2N, que são os núcleos polares, para formar o endosperma. O que é endosperma? Endosperma é a massa. É o que a gente come do cacau. Ou seja, se não houvesse um grão de pólen para sair daqui de uma antera super protegida e fecundar um óvulo para fazer embrião e endosperma, a gente não comeria chocolate. Porque agora esse endosperma se desenvolve, chamado de cotiledo, né? Já, mas é o tecido endospermático, e vai formar uma nova planta, que é uma semente, uma planta em estado embrionário. Ou seja, a partir daí a gente colhe e não deixa essa planta nova crescer, e comemos o maravilhoso chocolate. Então, é só para lembrar que quando você trabalha com propagação seminal, é assim que acontece, uma fecundação para produzir uma semente. Um fruto de cacau pode ter aproximadamente 60, 70 óvulos e, em média, 45 deles é fecundado. Por isso, quando você abre um fruto de cacau, você tem aproximadamente 45 sementes. E essa flor aqui, se ela for fecundada e formar o fruto, normalmente a polinização é por insetos, né? É uma espécie, um gênero da Falciparum, 21 dias você já tem isso aqui que a gente chama de bilro. É só para lembrar que a propagação sexuada em cacau acontece dessa forma, ok? Lá, então, agora falar um pouco sobre propagação assexuada. O que seria propagação assexuada? É quando você usa uma parte da planta para fazer a sua nova muda, aquela muda de qualidade. Mas aí começa a ter uma diferença. Existe um negócio chamado crescimento dimórfico do cacaueiro. O que é crescimento dimórfico? O cacaueiro cresce um ramo, quando ele é por semente, ou de um broto ortotrópico, ele cresce com características ortotrópicas. Basicamente, um ramo ortotrópico, ele tem um pecíolo mais alongado, a inserção das folhas aqui na haste ela é diferenciada, o índice filotáxico é diferenciado, e esse é um ramo jovem, um ramo juvenil, que vai crescer para dar arquitetura para a planta. Quando essa planta vence a juvenilidade, ela forma esse esgalhamento aqui, ó, cresce 3 a 5 ramos, que agora nós passar de plagiotrópico, porque lembra uma palma. Veja como o pecíolo é um pouco mais curto, o índice filotáxico é diferente, ó, eu já tenho uma outra folha logo na mesma posição dele, apenas dando uma volta no eixo, o pecíolo é menor, e esses são chamados de ramos de produção. Não que os ortotrópicos também não sejam ramos de produção, mas esse ortotrópico é o ramo que a planta usa, inclusive, para se defender. Se o cacaueiro tiver qualquer problema, qualquer agressão, ele vem na base e lança um ortotrópico. Isso é uma herança genética dessa planta. Então, todo cacaueiro, de uma forma ou de outra, vai lançar ramo ortotrópico, que são muito juvenis, e que vão formar esse esgalhamento, também chamado de coroamento, também chamado de cruzamento, e que tem o nome técnico de jorquete. A partir desse cruzamento, assim, que forma como se fosse uma taça, você tem a planta de cacaueiro formado. Então você pode dizer, bom, se eu planto por semente ou por planta ortotrópica, eu vou ter a formação de um crescimento ortotrópico inicial e depois um jorquete. E se eu planto por estaca plagiotrópica, eu não vou ter a formação de jorquete, não vai ter esgalhamento. Já me disse que uma planta que é produzida por estaca plagiotrópica é mais difícil de podar, é mais difícil de conduzir, apesar de que esses ramos são bastante produtivos. Acertou quem disse sim, é exatamente isso, ok? Bom, mas o que a gente faz então? Sabendo que esses ramos plagiotrópicos são de alta produção, nós podemos fazer propagação com ele, mas não é tão simples. Não quer dizer que usando os ramos
plagiotrópicos para estaquia, você consegue fazer mudas muito boas, porque eu já falei, tem um problema de não formar o jorquete, o esgalhamento. Então, é uma muda que tem mais dificuldade de você encontrar uma copa adequada para ela. Mas ele tem vantagens, a propagação por estaquia. Você tem grandes taxas de multiplicação, é uma técnica relativamente fácil, não tem o problema de porta-enxerto quando você usa planta de estaquia, as plantas são idênticas, a matéria original não tão idênticas. Vou falar daqui a pouco, tem um slide que talvez seja o slide mais importante dessa apresentação que eu quero mostrar para vocês sobre o fato de que no cacaueiro, mesmo quando você usa a propagação vegetativa por estaquia, nem sempre as plantas são tão idênticas. A propagação pode ser realizada em unidade de enraizamento relativamente simples, para alguns cones, para outros não. As plantas enraizadas fazem um sistema radicular bem fibroso, vou mostrar isso. Pode propagar material de origem plagiotrópica, ortotrópica, eu vou falar também o quanto é importante fazer mudas de ramos ortotrópicos, e tem médias a altas doses de sucesso. Agora, tem restrições. Um projeto em larga escala tem que ter investimento, tem custo de sanidade do jardim clonal, não podemos ter um jardim clonal. Eu sempre digo, olha, quem fala em jardim clonal em produção de mudas de cacaueiro, não pode buscar em área de produção. Por favor, colegas. Área de produção é área de produção de cacau. Jardim clonal para tirar as hastes para enxertia é jardim clonal para tirar hastes enxertia. Não só tem que ser plantas diferentes, como a pessoa que vai tirar tem que saber cuidar. Pensa como se fosse exatamente um trabalho minucioso, um trabalho que, como no caso de citros, todas as borbulheiras estão em ambiente controlado por questões diversas, eles têm problema com doença e tudo, mas não vamos pegar uma planta de produção e usar essa planta como matriz para tirar haste. E eu vou dizer para vocês, pasmem, 95% de todas as mudas de cacau que são feitas hoje, as hastes ainda vêm de área de produção. Então, essa confusão, num tempo, a gente precisa melhorar. As plantas desenvolvem o sistema radicular superficial, né? Mas em alguns solos pesados pode ter algum problema, né? É indicado para cones específicos, né? Não tem a raiz principal e algum risco de infecção, principalmente para cones susceptíveis. Nesse caso aqui, a gente fala muito do ceratocistes para o cone 651, que é bastante susceptível. Bom, vamos seguir aqui, falando um pouco, esse detalhe aqui é interessante. Então, está aqui três mudas. Eu optei por fazer uma muda de ramo plagiotrópico. Olha o sistema radicular dele, como ele é superficial, uma estaca plagiotrópica, olha. Ele cresce em grossa três hastes, cresce muito, mas não aprofunda muito. Uma ou duas ele aprofunda, mas não tão vigoroso como uma planta seminal. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é o sistema axial ou pivotante, que ele acontece exatamente numa planta seminal. Toda planta seminal que você usa, ela tem naturalmente, porque lembra daquele embriãozinho que foi formado lá quando um dos núcleos do grão de pólen fecundou a oosfera para fazer o embrião, é a partir daquele embrião que está na natureza dele, né, o crescimento de uma raiz principal que a gente chama de axial pivotante. E numa muda ortotrópica, isso ainda se mantém, olha, você tem praticamente duas ou três ortotrópicas aqui. Por isso que a gente tem trabalhado com estaquia ortotrópica, pelo fato de que ela tem uma raiz que tem muita característica pivotante e principalmente porque ela também forma esgalhamento. Então, a muda plagiotrópica é muito interessante, mas ela não tem, apesar de que essas mudas não tombam, só quando elas são mal plantadas. As mudas seminais, que é mais ou menos a maioria do que vocês trabalham aí no Espírito Santo, fazendo porta-enxerto e enxertando, elas têm pivotante e as ortotrópicas também têm raízes que se definem bastante. Então, vendo essas duas aqui, ó, cresce quase que semelhante a essa pivotante de uma planta seminal. Vamos andar um pouco mais rápido. Eu queria mostrar para vocês agora os contrastes da propagação do cacaueiro no Brasil. Isso aqui é na região de Gandu, aqui no sul da Bahia. O camarada chega na beira da estrada, isso aqui é BR, olha o asfalto aqui, ó. Dá quatro enxadadas aqui, enche um carrinho de terra, põe um pouco de super simples, corta uns galhos de dendê, joga uns esteios, cobre com umas folhas aqui, planta um maracujá por cima, e aí pega semente de qualquer material, seja híbrido, seja semente, seja cone, o que for, planta aqui e vende todo ano no verão. Ele me disse que vende 1.000 a 1.500 mudas por semana, para gente que passa subindo a BR-101 e descendo, que levam mudas de cacau, feitas totalmente fora de padrão. Então é um contraste, porque apesar dessa pessoa estar precisando trabalhar e tudo, ele poderia estar trabalhando num viveiro, né? E ele só vende um pouco disso aqui no verão, e tem gente que compra para fazer plantios. Ou seja, substrato inadequado, semente inadequado, local inadequado, cone inadequado, sem fiscalização, sem registro, sem nada. Essa é um contraste. Agora, nós temos aqui uma biofábrica e nós temos aqui viveiros que fazem enxertia em tubetes. Nós temos um viveiros aqui que já praticamente, eu poderia dizer aqui que no sul da Bahia, entre Ilhéus e Camacan, nós temos dois viveiros que juntos fazem mais de 1 milhão de mudas enxertadas em tubetes por ano. Ou seja, é um contraste porque a gente tem toda essa condição de
plantio de muda, cortando o barranco. Depois eu vou mostrar para vocês um slide desse barranco de uma muda feita com essa quantidade de calcário e supercílio que se colocam. A gente trabalha, por exemplo, com embriogênese somática, que é uma técnica bastante sofisticada. Nós usamos pétalas estaminoides para fazer esses embriões somáticos aqui, ó, destacar esses embriões, crescer esses embriões em placas, em meio de cultivo, fazer uma rustificação e depois levar a campo. A embriogênese somática é uma técnica muito interessante porque ela permite que você produza milhões de plantas com poucas flores. Talvez com 1.000 flores você consiga produzir 1 milhão de plantas, principalmente fazendo embriogênese secundária. E usa-se a pétala, ó, esse tecido aqui, ó, que é usado para meio de cultura. Desvantagem, algumas plantas segregam, ficam muito juvenis, o custo é mais alto, depende de laboratório e, às vezes, dá problema de variação soma clonal. A CEPLAC produz, a gente tem tecnologia para isso, nós estamos um pouquinho parados agora na embriogênese somática, mas eu queria que vocês soubessem que é uma técnica que é usada para outras culturas, como cultura de tecido, e que a CEPLAC também desenvolve juntamente com a Universidade Estadual de Santa Cruz as suas pesquisas. Teses, doutorados já foram feitas sobre isso. Bom, a pergunta aqui é qual a diferença? Aqui é uma muda clonal, aqui é uma muda clonal. Aqui é a minha mão, aqui é uma mão de outra pessoa. Aqui é eucalipto, aqui é cacau. Essa diferença ainda não é essa. Ah, então é porque esse viveiro aqui é melhor, é mais bem montado? É porque aqui é uma mão feminina, aqui é uma... Não, a diferença não é essa. É porque essa muda aqui, em 90 dias de eucalipto, ela já está a ponto de ir para campo. Eu queria dizer para vocês que a gente aprendeu muito com eucalipto. Fazer mudas de cacau com qualidade, a gente aprendeu muito com eucalipto, aprendeu muito com citros e aprende muito com café. A diferença está no investimento. Não dá para trabalhar com produção de muda, saber como fazer muda, se a gente não fizer como o eucalipto, que investiu 20 milhões de dólares em 10 anos. Nesse mesmo tempo, o cacau investiu 500 mil dólares. Mesmo assim, a gente avançou muito naqueles 130 trabalhos que eu falei anteriormente. Então, a diferença aqui não está só na planta, não está no tubete, que esse aqui é 288, esse aqui é de 110. É por conta do dinheiro investido. Então, vai já uma dica. Quer trabalhar, quer compreender, tem que fazer pesquisa, e pesquisa custa dinheiro. Aqui é a biofábrica, né, em Uruçu, que é uma área de 4 hectares, são 40 mil metros quadrados, eles têm um potencial para 1.000 estacas por ano, tem um potencial para 10 mil e estão produzindo atualmente 1.000 estacas por ano. Mas esse sistema de biofábrica, eu só coloquei aqui como destaque, que é da Secretaria de Agricultura da Bahia, CEPLAC e UES, que dão suporte na parte de pesquisa. É tão grande que fizeram um mirante aqui para as pessoas observarem. No próximo slide, eu queria mostrar para vocês o que é uma mini estaca. Não, mini estaca não é uma estaca pequena. Mini estaca é uma forma de otimizar a propagação do cacaueiro. Eu poderia pegar essa mini estaca aqui, ó, e usá-la para enxertar num cavalinho pequeno de cacau, e pode, vai funcionar, vai dar uma muda muito boa. Mas a mini estaca, ela necessariamente tem que vir de um matrizeiro que tem controle total. Não pode tirar um galinho pequeno, um pedaço de estaca pequena no campo e dizer que é uma mini estaca. Ela tem que vir de um viveiro controlado. Olha a qualidade dessas folhas aqui. Olha o material aqui, ó, com 28 dias enraizado, ortotrópico, com apenas uma gema. Isso aqui eu fiz, pessoal, para mostrar. Isso aqui é aula, é didático. Isso aqui é o calo que se forma. Se alguém pegar mudas um dia enraizada, vai ver que forma um calo. Mas a raiz não cresce do calo. A raiz cresce de um tecido chamado periciclo. É um tecido interno aqui onde dá a geração do tecido. Você vê que eu tirei o calo, ó, e não tinha nenhuma raiz saindo do calo. Ela cresce aqui, a partir do periciclo. E uma mini estaca, então, é uma tecnologia que pode ser usada tanto para enraizar, quanto para usar isso aqui como uma estaca pequena para fazer enxertos em cacau. Vamos lá? Chegando quase na metade do meu tempo, mas eu tenho bastante coisa para falar para vocês ainda. Bom, uma mini estaca, por exemplo, tem que vir jardim clonal de viveiro. Olha um jardim clonal aqui, olha uma planta. Essa planta ela pode dar até 100 hastes por ano para você enxertar em vaso. Depois que a gente corta, como ela fica pelada aqui, ó. Mas aí, mais 60 dias, essa planta está pronta. Então, antes do corte, depois do corte. Para quem trabalha com nutrição, gosta de nutrição, já imagina o quanto de potássio que a gente precisa adubar essa planta. Aí, não é? Então, mini estaca não é estaca pequena. Mini estaca é uma estaca que vem de um sistema de produção que envolve manejo de matrizes em ambiente controlado, em viveiros matrizeiros. A gente trabalha hoje com estacas de uma gema, de duas ou de três gemas. Essas são algumas tecnologias que a gente está desenvolvendo. E, nesse caso, trabalhando com as estacas ortotrópicas para pegar aquela característica ideal da ortotrópica, que é uma raiz pivotante, ou quase pivotante, e formação de esgalhamento. Mas nós vamos falar também de propagação por enxertia, viu? Podem ficar tranquilos.
Está chegando aí. Olha como se produz a minha estaca para enraizar. Então, tem que ter ambiente, a gente tem que usar uma solução hidroalcoólica com A e B. Normalmente, quando a biofábrica trabalha com 6 mil miligramas, porque ela trabalha com estacas de campo. Nós trabalhamos com um terço ou 50% da dose de A e B, porque nós trabalhamos com estacas que vêm de matrizeiros envivirados, plantas em vaso. Significa dizer que, com essa tecnologia, você consegue otimizar muito. Olha a pontinha daqui. Então, a minha estaca não é... Isso aqui não é uma estaca, isso aqui é uma minha estaca porque é pequena. Isso aqui é uma minha estaca porque vem de viveiros e matrizeiros controlados, com controle de pragas, com manejo nutricional, com cortes adequados, com tudo mais. Recipiente de enraizamento, ó, pode se usar vários tipos de bandeja, tubetes, o que você quiser para fazer. O enraizamento normalmente é acima de 90%. Estruturas diversas, né? Esse aqui é um sistema para eucalipto que a gente vai adotar agora para cacau, para fazer milhões. A biofábrica deve entrar com um sistema desse. Esse aqui é um sistema mais simples de enraizamento, com que se usa no Equador para o cone C151. Ele vai muito bem. Esse sistema para os nossos cones aqui não vai tão bem. O C151 vai muito bem, eles enraizam em areia, cobertos com plástico. Isso aqui é um outro sistema, um pouco mais simples, com plástico branco. Mas é possível fazer estrutura de enraizamento de forma bastante variadas. Né? Isso. O que a gente sabe sobre enraizar estacas de cacau? Os cones diferem. O CCN é um campeão de enraizamento. Por isso que o CCN é fácil de enraizar usando apenas aquela cobertura de plástico azul. A época de enraizamento influencia, pois é, quanto mais, a partir de novembro, é o mesmo período da enxertia, entre novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março e abril, são os melhores meses para enraizar. Em geral, o inverno, o enraizamento era muito ruim. Hoje, a gente já conseguiu resolver esse problema. É só você não deixar as matrizes passarem muito frio. Se as matrizes forem aquecidas, se você tiver um anteparo no seu matrizeiro, por isso que as matrizes do sistema de mini-estacas têm que estar em ambiente protegido, você pode enraizar o ano inteiro. As doses de EB variam com clone e tipo de estaca, já vimos isso. No verão é 50% superior e uma estaca semilenhosa é a melhor estaca para o enraizamento. Essas são algumas considerações que a gente tem. Mas quando eu falo em enraizamento, eu tenho que falar que eu posso fazer mudas de vários tipos. Eu posso fazer uma muda pequena e vender para o produtor, eu posso fazer um mudão, eu posso fazer uma muda de 14 meses, uma muda de 15 meses para fazer adensamento. Nós erramos muito quando usamos mudas de cacau pequenas, tipo tubete, tentando fazer adensamento em cabruca. Mas a gente, eu digo a gente porque a própria CEPLAC trabalhou com isso um tempo junto com a biofábrica. Sugeriu que algumas pessoas fizessem adensamento usando esse tipo de muda. Hoje a gente não recomenda de jeito nenhum uma muda da biofábrica plantada numa cabruca debaixo de uma área, competindo com cacaueiros velhos, competindo com plantas de sombreamento. Ela está fadada a crescer pouco, principalmente porque o agricultor não podava, não limpava o ambiente dela. E aí a gente caminhou para um mudão, uma muda grande. Os mudões são muito mais adequados. Olha o tamanho desse mudão aqui. Esse aqui é um mudão de 16 meses, né? Fica caro, mas para um adensamento você pode usar a muda desse jeito. Então, muda é uma coisa, mudão é muda, mas é uma muda mais velha, porque em geral essas mudas da biofábrica, elas podem ir para o campo ou para sacos, né, a partir dos 4 a 6 meses, até possível você fazer a rustificação e não plantar direto. Quem tem irrigação normalmente planta direto. Aí vem a pergunta, eu planto direto no campo? Eu planto direito no campo. Olha que as palavras são parecidas, mas não é mesmo. Direto no campo. O cara tirou do tubete e plantou aqui. Essa, onde eu estou apontando aqui. Essa área era uma área que deveria ser irrigada. Olha o verbo. Deveria. Não foi. Deveria ter quebra-vento. Não tinha quebra-vento. Deveria ter feito calagem. Não fez calagem. Deveria ter feito adubação. Deveria ter feito adubação. Tinha que ter um sombreamento provisório de bananeira, de mandioca, de guandu, do ericília, do que for. Não tinha. O agricultor chamou a biofábrica dizendo que as mudas da biofábrica morriam, aquelas mudas de estaquia não prestavam. Quando eu cheguei lá, ele fez esses 4 furinhos aqui em volta, estão vendo? E jogou um pouquinho de super simples aqui. E achou que isso aqui era uma tecnologia. Aí eu mostrei para ele, em plantas da mesma idade, em outro local, que foram plantadas direito. Porque transplantar do tubete para o campo depende de qualidade da muda, do transporte, da mão de obra, práticas culturais e custos. Nesse caso aqui, estava fadado a dar errado. Agora, por incrível que pareça, nós orientamos esse produtor, ele hoje é uma área muito, muito boa. É uma área que já de grande produção, mas só que no começo ele não ia para lugar nenhum. Tirando do tubete e colocando direto do tubete no campo, é diferente de plantar direito no campo. Essa também aqui do lado direito também veio de tubete, só que tinha sombra. Olha a bananeira aqui, ó, que sombreava a palha da bananeira. E tinha irrigação e a irrigação funcionava. Ou seja, não é direto, é plantar direito. Isso é que se faz. E um plantio direito, eu vou mostrar uma área para vocês, de um produtor que tem 48 mil mudas tiradas do tubete no campo. Essa área aqui, uma área de mamão, é Eunápolis, uma área de mamão, onde
Quem conhece mamão, vocês do Espírito Santo são muito conhecedores de mamão. A fertilidade do solo exageradamente foi calibrada. Chegamos a ter aqui 100 ppm, 100 miligramas por quilo de fósforo, o que é exagerado para cacau. Era uma área com coco, altos níveis de potássio também. E ele colocou as plantas na linha do mamão. Essa área chegou a produzir 210 arrobas com esse cone aqui, ó, o PS319, no plantio direto. Ele não quis passar para sacos de jeito nenhum. Tirou o tubete e jogou no campo. Quando precisou replantar, colocou umas mudas um pouco maiores e foi bem. O erro desse produtor, eu vou fazer a pergunta, quem estiver observando essa foto já vai me ajudar a responder, foi com poda, ó. Aqui, ó, precisou amarrar as plantas de tanto que elas produziram, mas isso vai ficar para a próxima aula, quando a gente vier falar aqui um dia sobre poda e sobre manejo. A aula de hoje é muda. Vamos seguindo aqui, que agora nós vamos falar de transporte de raiz nua e rocambole. Essa foi uma técnica que a Biofábrica desenvolveu, nós na Repacto ajudamos eles a fazer mudas de raiz enraizadas, olha como foram bem enraizadas, ó. Hoje, um dos problemas da muda de raiz nua era o transporte, tanto para a muda enraizada quanto para a muda de enxertia em cavalo, porta-enxerto seminal. O cacau tolera que você faça esse sistema rocambole. Então, 50 mudas podem estar juntas aqui, amarradas, ó, e elas conseguem ficar 4 a 5 dias sem perder qualidade. Ou seja, se eu comparar um plantio no mesmo dia com o plantio com 5 dias, não há diferença. Então, o transporte com rocambole já é uma coisa efetiva, já vem sendo usada por algumas grandes empresas e funciona. E uma técnica simples, uma pesquisa extremamente rápida. O que é que nós sabemos de substrato? Produzir mudas é preciso usar substrato. Mas a gente usa uma areia, um arenoso aqui, é um substrato. Ele tem que ter características de substrato, ele tem que ter qualidade, ele tem que ter baixo custo, ele tem que ser livre de patógeno, ele não pode ter pH elevado, ele não precisa ter muito nutriente. Ou seja, o histórico dos substratos era usar turfa e perlita. E agora, a mensagem desse slide, colegas. Substrato não é solo. Isso aqui é uma empresa na Espanha que trabalha com 300 mil metros cúbicos de substrato. É um mundo, uma montanha de substrato, toda a base de turfa. E lá eu aprendi um pouco sobre substrato, inclusive questões ambientais de como fazer. Então, eu estou fazendo um substrato. O que é que é? Eu pego a terra do barranco, coloco super simples, calcário, gesso, e mais esterco de gado e casca de cacau. Isso não é substrato, é uma tentativa de fazer alguma coisa. Então, vai fazer muda, é fundamental que você tenha um padrão daquilo que você vai colocar no seu saquinho ou no seu tubete. Entendam isso. Pode ser até pobre de fertilidade. Agora, não pode ter problema de patógeno, não pode ser irregular, porque isso é um dos problemas pelos quais a gente acaba fazendo mudas de baixa qualidade, é achar que tudo pode ser colocado num saco para fazer muda. Substrato de resíduo. Isso aqui é um resíduo muito interessante. Há pouco eu falava até com o Fernando, daquele pegamento da amêndoa do cacau. Ele compostado, se você pegar ele e usar, olha a quantidade de fungo que vai crescer. Vocês acham que esses fungos crescendo num substrato de testa do cacau, testa é aquela peliculazinha que envolve a amêndoa madura, ou um coco vindo da beira da praia carregado de sódio, ou uma areia que não foi lavada. Ou seja, isso são resíduos que poderiam ser usados, mas não pode simplesmente, por ser resíduo, você chamar de substrato. Outro dia uma pessoa me falou, professor, estou tendo um problema aqui, mandou, eu digo, o problema deve ser difícil. Quando eu olhei, salinidade pura, sódio demais. Aí eu falei, você está usando fibra de coco no seu substrato? É, porque é barato. É barato, mas a fibra de coco precisa ser lavada no coco verde. Tem que ser trabalhado, tem que tirar o tanino, ela é muito rica em tanino. Esse tanino vai matar as raízes finas. Se usar o pegamento da amêndoa do cacau, tem que fazer uma pré-compostagem. Não pode usar ele puro. A areia tem que ser lavada também. Ou seja, não é porque é substrato, não é porque é resíduo que vai poder ser usado de qualquer forma. Por isso que o resíduo, o substrato mais usado universal é a turfa, porque ela é muito padronizada. Vamos passar então para a muda para a enxertia. Quando se fala em muda por enxertia, olha aqui, ó, principal gargalo, matrizeiro em casa de vegetação. Eu estou convidando vocês a, quando forem trabalhar com mudas de cacau, esquecerem de tirar a haste no campo. Vamos caminhar, porque a legislação vai conduzir para isso. É, jardim clonal tem que ser jardim clonal. Mesmo que você não esteja ainda no viveiro, mas as plantas do jardim clonal têm que servir apenas para tirar a haste. Se as hastes não estão boas, você corta, joga fora e aduba. Mas tem que ter os propágulos, eles têm que ter qualidade. É isso que faz uma muda ter qualidade. Os substratos, nós já falamos, asepsia de ferramentas, enxertia, transporte. Esse esquema, esse fluxograma aqui, está muito, muito simples, né? Controle de qualidade. Não tem que ter pena de jogar muda fora, pessoal. Em sítios, que são as melhores mudas de quem mais faz boas, as melhores mudas de sítio do mundo, não somos nós no Brasil. Não somos o país de maior produtividade, mas as nossas mudas têm boa qualidade. Sabe por quê? Porque o estado de São Paulo
ele impôs uma lei que saiu de 2.500 viveristas, caiu para 400, mas esses que ficaram fazem muda, que é um show de muda. É por isso que eu digo que a gente se inspira muito em cítricos também. E isso, o controle de qualidade é fundamental. Só vender muda boa, muda de qualidade. E é preciso fazer, senão você não consegue estabelecer. Vamos falar um pouco mais agora sobre muda enxertada em viveiro. Vamos chegar daqui a pouco no Espírito Santo. Então, muda enxertada em viveiro prevê substrato, plantio do porta-enxerto, olha as mudinhas aqui, ó, com mais ou menos 21, 25 dias, olha o cotilédone ainda seguro, olha a forma que o pessoal entendeu aqui, ó, que eles chamam de mão de amigo, em inglês simples, olha as mudas enxertadas. Nós fizemos um trabalho de 12 mil mudas, foi o maior lote de mudas para um experimento que eu fiz, porque a nossa função não é fazer muda para comércio, né? A Ceplac só faz muda para experimento, e nós tivemos um pegamento muito bom, essas mudas tiveram um histórico muito bom, nós fizemos assim, o que sabíamos de melhor. Então, o que é que nós fazíamos? Nós fizemos um preparo de substrato. Olha aqui, ó. Nós tínhamos um substrato à base de pinos e uma fibra de coco lavada. Usamos esse fertilizante aqui, que é o fertilizante de liberação lenta, chamada Osmocote, para 3 meses, né? Esse é mas aqui na nossa condição ele libera até mais rápido, né? É, 2 meses ele já estava liberando. Esse aqui é o PG Mix. Esse material era misturado, mesclado, o PG Mix com Osmocote nas doses adequadas para mistura. Não pode esquecer, gente, de fazer o furo no fundo do saco. Quando eles estavam começando a encher o saquinho, que eu cheguei lá, o pessoal tinha esquecido de fazer o furo, porque o furo que vem do fabricante é menor do que o que a gente precisa para cacau. O nosso é 1,5 centímetros. O fabricante tinha só com 0,5 centímetro. Então, nós fizemos essa adaptação aqui. Você vê, até no centro de pesquisa, a gente tem que fazer a meia-culpa. Nós tínhamos feito, não tínhamos observado que o furo do saquinho que veio era de só 0,5 centímetro. Saquinho de 3,4 litros, que era feito para citros. E aí, nós adotamos esse método aí para fazer o furo. Isso é muito importante para fazer a drenagem, principalmente quando o viveiro não é totalmente coberto. Uma vez feito isso, essas mudas obtiveram um ponto e fizemos a enxertia. Isso aqui é um tema que eu queria discutir muito com vocês. Isso aqui é um cavalinho. Se você vai estar preparando os porta-enxertos e você colocou a semente para germinar, provavelmente 5% vai morrer, 5% vai ficar quase que morto e mais uns 5% vai ficar com qualidade ruim, que você vai ficar com pena de tirar. Ou seja, 15% das sementes que você colocou, porque 85% ainda germinam bem, vão dar bons porta-enxertos, mas 15% tem baixa qualidade. Então, você não pode tirar porque você já encheu isso de substrato, de solo. Está cheio. Aí não quero perder 3 litros de substrato, não quero perder 2 litros de substrato no meu saco de 2 litros. Gente, faz o seguinte, pega e faz um cavalinho, pré-germina a semente e faz esse cavalinho aqui com 30 dias. Ó. E antes de fazer, continuar, porque você vai enxertar lá a partir de 4 meses, 3, 4 meses, você faz uma seleção das piores mudas e substitui por esse cavalinho aqui. Você tira e coloca esse outro na hora. Não perde nada. Ou seja, você entra nos 4 meses para enxertia, 3, 4 meses para enxertia, né? A partir de 4 meses é excelente, com todas as mudas, 100%. Imagine quem trabalha com 100 mil mudas. Se ele perde 15% porque morreu, porque pegou uma doença, porque ficou mais feio, porque enrolou, e ele pode substituir por um custo mínimo fazendo cavalinho. Esse cavalinho pode ser feito em tubete de 50 centímetros cúbicos. Praticamente você não gasta nada. Então, antes de, com 30 dias, faça um holding. Sabe o que é holding? Faça uma investigação no seu viveiro. Tire todas as plantas que não têm qualidade e substitua por cavalinhos que você coloca como se fosse um pulmão ali, armazenando oxigênio para você melhorar. E aqui vem a questão do porta-enxerto. É, a gente está trabalhando para desmistificar essa coisa de que no fruto porta-enxerto tem que usar só esse intermediário. O trabalho nosso já mostrou que tanto a proximal, que é essa mais perto do pedúnculo, quanto a distal, desde que a semente não seja xoxa ou não seja geminada, ela germina tão bem, faz mudas tão boas quanto a intermediária. Então, quem disse que só as sementes intermediárias deveriam ser usadas para fazer porta-enxerto, fez uma observação muito pontual. A gente está investigando isso ainda, está no estudante de mestrado agora para fazer isso, mas a gente está vendo que é possível usar mais sementes do que simplesmente as sementes do meio da planta. Vamos lá, aqui agora, o que que acontece? As mudas com 4 meses, ó, no dia 1º de novembro nós colocamos aqui essas mudas. No dia 1º de março nós começamos a enxertar, transportamos essas plantas para o campo no São João, por isso que eu falo, foi 1º de novembro, 1º de março e 1º de julho, já depois de São João, enviamos para o campo,
foi um plantio de 12 mil mudas na Chapada Diamantina e nós fizemos um experimento muito bom. Agora vem aqui. Qual é a melhor muda? Espírito Santo versus Bahia. Isso aqui não é potássio, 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 não, pessoal. Isso aqui é KKK. Eu vou explicar para vocês com uma resposta filosófica. Para saber o que é a melhor muda, você teria que dizer, ah, por quê? É, a Espírito Santo usa um substrato que é diferente do substrato da Bahia. O Espírito Santo faz em sacos e a Bahia faz em tubetes. O Espírito Santo amarra com borrachinha de dinheiro e a Bahia amarra com fita bud tape. O Espírito Santo usa hastes com quatro gemas, a Bahia usa com três. O Espírito Santo faz enxertia de garfagem lateral, a Bahia faz enxertia de tubo. Olha, isso é uma questão... Sabe o que é altruísmo, né? Altruísmo é você se colocar no lugar dos outros. Se colocar... Entender por que o Espírito Santo faz as mudas desse jeito. E a Bahia faz desse jeito. E a resposta é KKK, porque é muito engraçado mesmo. Todos os dois estão certos. Faz melhor muda quem faz mudas de boa qualidade, com menor preço, e ganha dinheiro fazendo muda. Ah, porque o porta enxerto do Espírito Santo é 11,88 e o da Bahia é cacau comum. Essas coisas podem ser discutidas. Mas aí vem, além do altruísmo, vem uma outra coisa, que é a alteridade. Eu não posso dizer para você que a muda da Bahia é melhor do que a Espírito Santo, nem que a do Espírito Santo é melhor do que a da Bahia. O que eu tenho que dizer é entender como que, no Espírito Santo, as mudas vêm sendo confeccionadas e como que elas estão no campo. Eu preciso compreender isso. Então, eu acho que quem se perde tempo dizendo que a muda produzida em tal lugar é melhor do que a muda do Pará, é melhor do que a da Bahia. Mudas são, falando de muda enxertada, né? Muda seminal de híbrido não, que é uma outra história. Está cometendo uma perda de tempo. Porque veja que é filosófico, é alteridade. Eu compreendo, eu sei como que o Espírito Santo faz muda e acho que são muito boas, muito bem feitas. Assim como eu sei que a Bahia faz muda e estão muito bem feitas. Então, ficar perdendo tempo em detalhes aqui, porque o substrato aqui é mais isso ou mais aquilo, ou a muda é mais barata ou mais cara, ou amarra com borrachinha, isso é perda de tempo. O fundamental é que todos os dois façam mudas de qualidade. Eu sabia que alguém me fazia essa pergunta, já que não fizeram, podem fazer, poupe. Uso fita ou sacolinha? Depende. Se você tiver 95% de pegamento e a muda for boa, tanto faz se você está usando fita ou sacolinha. Não é isso que vai definir a qualidade de uma boa muda. Agora, preparar um porta-enxerto, sim. A questão do cavalinho que eu falei. Então, prepara os cavalinhos aqui em tubetes pequenos, ó, e quando passar para as sacolas, para os sacos, você, antes de fechar o seu lote de mudas para enxertar, tire 10, 15% de mudas que são irregulares. Não tenha pena, porque elas vão ser muito baratas. Essas mudas produzidas no tubetinho, seminais no tubetinho para fazer o porta-enxerto, elas são muito baratas para você substituir. Agora, isso aqui é um tema que eu queria discutir com vocês já a partir de um conceito. Gente, isso aqui é um ramo do cacau, olha. É um ramo vigoroso. Todo viverista gosta de usar esse ramo, porque é o que faz a muda melhor. O cacau é uma planta que foi pouco domesticada. Quando você usa esse ramo, você está fazendo mudas que vão variar. Eu tive, não vou descer o link, por sinal, já foi falado aqui hoje, é um produtor bastante diferenciado, e ele estava me dizendo, né, com o olhar dele de empresário, ele disse, olha, eu vi que tem mudas clonadas, mas que produzem menos do que outras. Um percentual, eu falei, muito provavelmente se deve ao tipo de ramo. O cacaueiro produz hastes de muito vigor. Algumas vezes, para escapar de uma condição de alta luminosidade, ele produz essas chamadas palmas d'água ou palmas chupadeira. Essas palmas não devem ser usadas para produzir muda. Eu faço uma pesquisa hoje, onde eu caminho de uma palma vigorosa como essa, que eu não trabalho, não uso isso, mas a maioria dos viveristas usam. Talvez essa daqui fosse melhor. Eu caminho para palmas mais finas. E hoje eu penso que, para produzir cacau, você poder para atingir os níveis de produtividade de cacau de 600 arrobas por hectare, isso de forma regular, que é 9 mil quilos, né, por hectare, nós vamos ter que ter plantas finas, de baixo vigor inicial, mas o viverista não vai querer fazer isso, porque senão ninguém quer comprar a muda dele, vai dizer que não tem qualidade. Mas eu sou pesquisador, eu posso me atrever a fazer essa pesquisa. Então eu só uso essas palminhas finas, tanto para enxertar, quanto para enraizar. Ou seja, a produção de alta, estou falando em 600 arrobas, 9 toneladas, ou até mais. Eu tenho que mudar a muda. Na minha concepção, altas produtividades em glebas monoclonais serão obtidas no dia que nós tivermos mudas mais padronizadas, porque mesmo clones ainda há variabilidade. Eu vou caminhar agora para os últimos 10 minutos para concluir. Isso aqui são sistemas que a gente tem pesquisado com mudas assim, ó, pensando em mudas finas. Isso aqui é um sistema candelabro, um sistema adensado, onde a copa das plantas não tem mais do que um metro aqui para colocar 2.600 plantas por hectare. Né? São sistemas que a gente tem trabalhado. Nesse caso, sempre trabalhando com plantas de menor vigor,
ou seja, eu não quero muda vigorosa, eu quero mudas que possam me dar padrão. Isso aqui é uma questão de porta enxerto. Vocês estão vendo aqui essas plantas brancas, acho que a maioria sabe que isso aqui é deficiência de ferro. Às vezes chega até esse nível. Olha aqui as mudas lá da beira da estrada, o que, é que aconteceu. O pH disso aqui era 9. pH 9, eu consegui encontrar 3 por 1. Aqui, ó, deficiência de manganês, deficiência de ferro, ainda tem uma deficiênciazinha de zinco aqui, que fica parecendo uma lâmina de foice, bem afinada a folha. Essa deficiência de ferro se manifestou nesses porta-enxertos aqui, ó. Estão vendo aqui atrás uns que estão um pouquinho melhores, mais esverdeados? Esse aqui é 1188, aqui cacau comum. A conclusão que nós chegamos é que, como... Isso aqui foi uma história, eu precisei molhar com água muito dura, muito carbonada, essas plantas, porque foi na seca de 2016 que o nosso sistema de filtragem e de produção de água destilada, os nossos destiladores, quebraram todos na Ceplac, porque a água de poço nossa é muito salina, é muito dura, salina não, é muito dura, muito carbonada. E aí o pH subiu demais. Eu percebi que as plantas de cacau comum, elas são menos tolerantes a pH elevado, enquanto que as de 88 foram mais resistentes. Eu ainda vou fazer a pesquisa ao contrário, eu vou baixar o pH para saber se as plantas de cacau comum são mais tolerantes a pH baixo do que as de 1188. E essa aqui é a deficiência de ferro, o pH estava em 9. Nesse caso aqui, porque nós tivemos que usar uma água dura, esse experimento foi perdido praticamente, e esse aqui é a deficiência, porque o produtor achou que jogando calcário super simples, sem fazer análise e sem padrão, poderia fazer mudas. E as mudas, às vezes, chegam nesse nível. Isso aqui é um experimento usando transporte de nutrientes, só para mostrar que para esses 5 clones aqui, ó, ICS1, CP49, CPEC2002, Salobium2651, há uma diferença entre o que você encontra na copa e o que você encontra no porta-enxerto. Então, essas linhas verdes são mais... Por exemplo, quando eu enxerto o CP49 em porta-enxerto de cacau comum... O CP49 tem mais nitrogênio na folha do que ele. Já o CCN tem menos, ele transporta menos nitrogênio para o CCN. Para o fósforo, ele transporta mais, olha, 4,1. Eu tenho 3,3 gramas por quilo de fósforo na folha do porta-enxerto e tenho 4,1 no do CCN51. Interessante é o manganês, pessoal. Isso a gente está observando isso aqui. Toda enxertia faz com que o material enxertado da copa, seja ele de que material for, ele aumente o teor de manganês na copa. Talvez porque a incisão provoca um dano muito grande na planta e ela começa a desenvolver algumas rotas metabólicas de proteção, como se fosse atacada por uma doença. E aí o manganês é um elemento muito importante nesse processo. Aqui é uma deficiência de cálcio, que é comum, não é? Em mudas, em campo a gente não vê muito, mas em muda, às vezes você vê, ó, é isso aqui, esse encurtamento, curvamento e ilha de secura, né, ilha de nervura de necrose. Olha a deficiência de zinco que eu falei. Acesso bem rápido, que a gente está perto do fim. Deficiência de zinco. Vamos ver aqui a deficiência de nitrogênio. Isso aqui é exaustão de nitrogênio. Quando vem uma folha dessa cor aqui, ó, numa muda, não fique com medo, não. É porque ela tá drenando. Ela está mandando nitrogênio para as folhas. Ou seja, o nitrogênio, quando eu tenho 25 gramas por quilo nessa folha e tenho 5 gramas por quilo nela. Aqui, se você fizer análise, você vai observar. Foi um dreno para um lançamento novo que a gente observa. Isso não é deficiência nenhuma, não. É natural, a planta está drenando. Período de troca de lançamento foliar acontece isso. O fósforo, há um encurtamento das folhas, ó, ficam mais pontudas, um pouco com essas veias aqui, ó, como se fossem umas lombadas, e esse ângulo aqui, ó, do ramo se torna mais agudo. Isso a gente pode ver bem em muda, tivemos vários experimentos de muda para observar isso. O ferro, de novo, repetindo, ó, essa deficiência de ferro embaixo é num experimento lá no Ceará. Ele fica branco, tão, tão branco que você consegue ver. Manganês, isso aqui é muito importante, pessoal. Se a planta for produzir muito, e você observa depois de uma super produção, uma super colheita, acima de 100 frutos numa planta, se não tiver feito uma adubação prévia de manganês, isso acontece. Isso aqui a gente observou uma planta lá na Ceplac, deficiência de manganês por conta de excesso de... Isso acontece em muda às vezes também. É potássio, que é necrose das bordas, né? Isso a gente vê em viveiros, principalmente mato. Quando a gente corta demais, a nutrição de potássio tem que ser muito bem feita. Agora, cuidado com potássio demais. Olha o que aconteceu com essas mudas aqui, ó. Eu comecei com 21, que já era um teor bom, e fui até 31.
há uma incompatibilidade, se você colocar potássio demais para roxificar, entre potássio, cálcio e magnésio. O cálcio, que era 5,1 grama por quilo, caiu para 3,7, e o magnésio, que era 2,5, caiu para 2. Ou seja, se você põe potássio demais na planta, vai desbalancear, porque há um antagonismo, os sítios de absorção são muito próximos, e a planta absorve, às vezes, o potássio, achando que, como tem excesso, achando que é cálcio ou magnésio. Por isso que eu falei, quando tem casqueiro demais debaixo de planta de cacau, você normalmente vai ter problema de deficiência de magnésio. Vamos caminhar aqui para um slide de desafios. O que a gente tem de muda? Nós temos que ter muda para plantio mecanizado. Isso aqui foi um plantio mecanizado que nós fizemos na CEPLAC há 3 anos passados. Um produtor de máquina de Minas Gerais, ele trouxe uma máquina, ela fazia uma rotavação aqui, ó, ela mexia no solo, depois vinha colocando, semelhante àquele tipo de muda que se faz com eucalipto. Nós chegamos a plantar aqui, ó, 800 mudas por hora. Imagine, plantar 80 mil mudas de cacau era um desafio para uma vida inteira de um produtor de cacau. Muitos não chegaram a fazer isso. Nós chegamos a plantar 800 mudas por hora, estipulando, porque a máquina só trabalhou 30 minutos. Muito problema ainda para ser resolvido, aqui está a equipe que fez o primeiro plantio, mas nós conseguimos fazer um plantio. Enxertia filtro. É possível pegar uma haste de um porta-enxerto, colocar um filtro e colocar uma copa. Esse filtro aqui é Scavina, essa copa é 2002, e o porta-enxerto é cacau comum. Pergunto, para que serve isso, professor? Até agora eu não sei, mas que funcionou, funcionou. Talvez se a gente conseguisse que esse filtro aqui, como em maçã, você consegue melhorar o porte da planta e a doçura. Eu estava brincando, mas o porte da planta diminui. Se eu coloco um filtro de porte muito baixo aqui, eu consigo fazer plantas com 60% da altura normal, se eu fizesse esse enxerto exatamente sobre o porta-enxerto. Então, mas é caro. O índice de pegamento, quando se usa filtro, ainda não é bom. Ainda não é bom, então a gente está experimentando. Mas que funcionou, funcionou. Enxertia com filtro. Isso é tudo futuro, é desafio. Porta enxerto e doença. A gente, de todos os materiais resistentes a ceratocistes, o mais resistente de todos, todas as pesquisas que a Dilze fez, a Dilze Argolo, colega nossa, a Estela Dalva, foi o cacau jaca. Pena que não é um bom material ainda, não foi bem testado na porta enxerto. Eu não recomendaria que usasse hoje. O que é que eu tenho feito? Quando morre uma planta de bucha de ceratocistes, mal do facão, eu pego uma muda de cacau jaca e coloco no lugar. Eu coloquei várias, e sem fazer nada, e não morreu ainda. No campo também ela se colocam bem. Uma pessoa me disse que esse cacau jaca, ele não tem muita longevidade, mas ele se mostrou tanto em laboratório quanto em campo resistente a ceratocistes. Talvez no futuro a gente possa investir mais nele, porque ele é muito fácil de propagar. Muito fácil de propagar, inclusive, você prepara com palma e ele cria um raminho ortotrópico. As interações de enxerto e porta-enxerto, normalmente uma muda, né? A muda tem 2 vezes mais potássio do que na folha do que uma planta no campo. Então, se você tiver uma muda de cacau com 28 de potássio, grama por quilo, enquanto que 17 grama por quilo é o teor de uma folha no campo, um bom teor no campo, não se assuste, é normal. O nitrogênio 1,5 vez e o fósforo 0,8. E o que eu já falei, ó, a enxertia levou o teor foliar de manganês na muda. Cacau eucalipto, uma variedade que a gente está tentando usar como porta-enxerto, porque tinha porte baixo. Esse material tem problema de metabolizar zinco. Olha a folha dele como é fininha, ó. Eu jurava que era deficiência de zinco, mas não era. Esse material, ele metaboliza mal. Aí eu achei, bom, como não metaboliza bem o zinco, tem problema com o triptofano, que é um hormônio que regulador vegetal, que tem a ver com ácido acético, que é auxina, que cresce, vai ficar com porte baixo. Eu vou usar com porte enxerto. Fiz uma teoria fantástica, estabeleci uma hipótese. Comecei a produzir mudo no começo, tal, depois a gente viu que ele cresce demais, pega a vassoura de bucha excessivo, a gente parou as pesquisas com cacau eucalipto. Cacau comum é o porta-enxerto mais usado aqui no sul da Bahia, né? E o jaca, por conta disso que a gente falou, que ele tem essa resistência à ceratocistes. Enxertia verde com borbulia, nós estamos trabalhando isso, é muito interessante. A borbulia foi descartada em cacau porque achava-se que pegava pouco. Nós temos viveristas hoje que já estão conseguindo bons índices, inclusive com a borbulia ortotrópica. Olha que coisa linda isso aqui, ó. Aquela que forma o esgalhamento. Então, eu pego do meu clone, faço uma borbulia, e se eu conseguir fazer isso, eu posso ter em 1 hectare de borbulha material para fazer 1 milhão de mudas. 1 milhão de mudas de borbulia, e quem sair na frente vai ganhar com isso. Os níveis hoje ainda são baixos, mas a gente está tentando fazer borbulia hipocotiledonar, que é uma tendência. Olha aqui, ó, de baixo, você aqui, ó, 25 dias, olha o cotiledon grudado ainda, ó. Nós estamos fazendo enxertia de garfagem, de fenda lateral. Isso é uma coisa que precisa melhorar.
gente, quem for fazer mestrado aí, quiser trabalhar nessa área, eu posso dar uma ajuda. Não vou poder orientar, que eu estou com sobrecarga, mas posso dar ideias de como fazer. Olha aqui, já pegado, ó, uma enxertia e hipocotiledona, feita com 28 dias, para a muda aprontar com 3, 4 meses. Me tolerem mais só 2 minutos. Eu estou caminhando para o final. Ah, isso aqui é enxerto 1, eu gosto muito disso aqui. É, eu já fiz, eu tenho planta no campo. Eu coloco para enraizar o porta-enxerto, o ortotrópico, e coloco a copa na mesma hora. Então, eu faço no meu, eu levo para a câmara de nebulização um porta-enxerto ortotrópico que produz uma raiz tipo pivotante e uma copa, que pode ser plagiotrópico, como nesse caso desse aqui, ou poderia ser ortotrópico. Eu tenho feito essas plantas ficam com porte baixo, são extremamente produtivas, né? Já estão começando a observar, precoces, estão produzindo bem. Então, começa com duas hastes. Aqui é o porta-enxerto, aqui é o enxerto. Eu faço a união das duas, ponho no tubete, levo para enraizar, coloco no AIB, no regulador vegetal, elas enraizam. Aqui, com 90 dias, ó, a copa enraiza, a porta-enxerto enraiza, já é um ortotrópico, e a copa cresce. Eu chamo uno de um. No mesmo tempo, você faz as duas coisas. Tem mais uns desafios, estaca de folha, já consegui enraizar estaca de folha. Isso aqui é uma empresa em São Paulo que está fazendo enxertias de uma gema em cultura de tecido. Isso vai longe, uma grande empresa que está se estabelecendo para fazer isso. A gente tem feito parcerias com eles. Enxertia de uma folha é boa, mas é preciso melhorar isso aqui, porque ela retarda muito. Ela faz esse mega enraizamento e depois segura um pouco o crescimento da parte aérea. Olha aqui, ó, a borbulha plagiotrópica. Imagine, então, isso aqui é um viveirista de citros que se apaixonou por cacau. Vou falar o nome dele aqui, Fernando Herrera. É um cara que a gente está fazendo uma parceria muito boa. O Fernando fez essa enxertia de borbulha plagiotrópica e ele é muito bom. Ele produz mais de milhões de mudas de citros. E ele disse, eu vou produzir mudas de ótima qualidade, muda de qualidade, efetivamente com qualidade, usando borbulha. Já começou e vai fazer com borbulha ortotrópica também. Isso é lá em Bom Jesus da Lapa. Ou seja, são coisas que estão acontecendo em propagação do cacaueiro visando mudas de boa qualidade. Aqui são os trabalhos de ortotrópico. No começo a gente ia no campo, ó, pegava plantas plagiotrópicas que emitiam o ortotrópico da base. Fazíamos um crescimento da muda, dobrava, e agora a partir disso aqui, ó, eu posso enraizar. Então, muda ortotrópica é toda feita de matrizes que estão em casa de vegetação. Então, pode estar no campo, mas num campo bem manejado, eu diria. Né? E faço a muda. Olha a muda ortotrópica aqui, parece seminal. Aqui uma plagiotrópica, ó, em raiz, em tubetes, posso fazer enxertia. Então, no começo, eu ia no campo buscar. A gente estava começando, isso foi no ano de 2002. Já nos últimos anos, nós já temos uma quantidade de plantas de matrizes ortotrópicas, aqui no caso é de 2002, ó. Olha como é que é, ó. Eu cresço uma haste e dobro, uma muda ortotrópica eu dobro. Olha aqui, ó, dezenas de galinhos ortotrópicos, tanto para enraizar quanto para enxertar. O nosso amigo Emi, que eu quero mandar um abraço, não sei se ele está vendo a gente participando aqui, ele já tem algumas mudas ortotrópicas aí e ele gostou muito desse sistema. Não estou esquecendo não, Emi, que a gente vai um dia desenvolver isso aí. Olha aqui uma matriz, ó, eu posso fazer, colocar três plantas nesse vaso, isso aqui é na biofábrica. Olha quantas hastes ortotrópicas eu posso desenvolver aqui para fazer as mudas, que crescem e formam aquele esgalhamento. E a poda é bastante reduzida. Precisamos estudar um pouco mais isso aí. Olha aqui, estaca de uma gema, feita em espuma fenólica. Sabe o que é espuma fenólica? Custa 2 centavos uma espuma fenólica dessa. Foi um estudante de mestrado que trabalhou com a gente aqui, o Rafael, e ele fez estaca de uma gema só, ortotrópica. Olha a mudinha formada aqui, ó. Isso aqui encanta as pessoas quando veem. Parece uma muda seminal. Olha ela aqui sendo formada, ó. Olha ela aqui já crescida, espuma fenólica. E os custos bastante reduzidos, mas claro, tem que ver a adubação, porque espuma fenólica não tem CTC, tem que ver ambiente, esse matrizeiro tem que ser muito bem trabalhado, tem que escolher os clones, as doses de A e B, mas é um caminho, é um desafio tecnológico para que a gente possa caminhar no futuro. Aqui é um curso estimado, não vou entrar nessa questão de curso, mas eu vou deixar para vocês, se vocês vão ter acesso, né? É, eu fiz algum tempo, pode até não estar muito atualizado, porque esse dólar subiu demais, né? Quanto você gastaria para fazer 20 mil mudas enxertadas com garfagem, seja de fenda cheia, de fenda lateral, até os meus colegas iveristas podem criticar isso aqui, se quiserem, né? Era $8 mil para fazer todo o serviço de construção de viveiro, irrigação, serviços, artes, para montar uma infraestrutura para 20 mil mudas, a mão de obra 6.400, os insumos, fertilizantes, pesticidas, etc., 3.400. Eu amortizei isso aqui por 10 anos, os custos, né? Porque pelo menos 10 anos o viveiro vive bem, daria $19 mil, dividi por 10 e encontrei 98 centavos de dólar, que seria um valor alto, isso aqui seria R$5 aproximadamente, porque na época o dólar era um pouco mais barato. E a biofábrica vende uma muda na faixa de 50 centavos de dólar, para que alguém queira saber mais ou menos qual é o valor. Precisa ser melhorado, porque o dólar estava muito alto, não sei se vai continuar assim, mas é só para vocês terem uma noção do que é
um orçamento de mudas podem seguir esse aí, ele está razoável. Eu gosto dessa foto, o estado de Rondônia fez um trabalho muito interessante. Os apenados, né, são pessoas que estão cumprindo penas, né, eles foram contratados para fazer mudas. E os técnicos do Senar, lá em Rondônia, né, juntamente com a CEPLAC e a Imater, fizeram parceria e eles, cada dia que eles fazem tantas mudas e aprenderam a fazer mudas, gostam muito, né? É uma forma de você trazer essas pessoas para um toque de dignidade, né? Porque é um trabalho bastante interessante, é você ver renascer planta, é você ser um criador, né? Fazer enxertia, então, foi uma experiência de um colega lá, outros estados já fazem isso, né? Eu gostei, eu sempre uso esse slide como uma referência, né? Parece que agora é o último slide. Viveiro só, né? Associação Baiana Viveirista de Cacau. Aqui é a logomarca de uma associação que não existe. Vamos fazer a Associação Brasileira de Viveiristas de Cacau, juntar os viveiristas do Espírito Santo com os viveiristas da Bahia. Vamos pegar essas experiências exitosas de mudas aqui da CEPLAC, com a experiência do viveiro de Camacã, com a experiência do viveiro do Erli, do Emi, aí do Espírito Santo, né? Jogar tudo isso nas normas do Ministério da Agricultura, vamos fazer mudas, vamos trabalhar para fazer coisa de boa qualidade. E essa associação, por enquanto, não existe. Isso aqui é uma brincadeira, né? Mas eu torço para que exista. Se fizer a associação, eu posso ser chamado para falar com vocês, tirar dúvidas, me coloco à disposição. Não vou criar a associação. Eu fui falar um dia, o cara me ligou, começou a me ligar. Cadê a associação que você ia criar? Eu quero deixar bem claro, eu não quero criar a Associação Brasileira de Viveirista de coisa nenhuma. Mas se criar é de cacau, eu fico muito orgulhoso disso e estou à disposição para participar. Acho que agora é o último. Sim. Ok? Para encerrar. Bem-vindos ao mundo das mudas de qualidade para a cacaicultura capixaba. Grato pela atenção. Espero ter, se não ajudado, a compreender algumas coisas, pelo menos colocado um pouco do meu sentimento. Acho que vocês conseguiram ver que eu sou um apaixonado por cacaicultura e isso me dá muita alegria. Eu como cacau todo dia, viu, pessoal? Todo dia amêndoas de ótima qualidade, 5 amêndoas. Fiz exames de cardiológico ontem, estou muito bem, coração de menino. Grande abraço, fico à disposição para qualquer pergunta que porventura houver. Tudo de bom para vocês. Ok, Jorge, obrigado aí pela excelente aula de produção de mudas. É uma pena que o tempo é curto, mas a gente consegue aprender bastante coisa ali. Já temos várias perguntas, mas vamos dando continuidade. Milton, você pode ficar a postos ali, eu vou carregar a sua apresentação agora. Bem, pessoal, bom dia. Prazer estar aqui conversando com vocês. Passar algumas informações sobre melhoramento genético. Bem, para quem não me conhece, eu trabalho na CEPLAC e militei durante muitos anos. Eu me considero um extensionista e fiz alguma coisa de pesquisa, porque eu me dediquei na parte de extensão rural, onde eu trabalho com fitotecnia. Então, nós chegamos a fazer algumas seleções de plantas. E esses PHs que existem aí foram trabalhos que nós desenvolvemos e justamente fazendo seleção de plantas resistentes à vassoura de bruxa. Esse tema, melhoramento genético do cacaueiro, a gente colocou aqui na Bahia, mas tudo que foi feito na Bahia foi inserido para o Espírito Santo, porque Bahia e Espírito Santo, a pesquisa andavam muito próximas. Então, as fases do melhoramento do cacau na Bahia, da introdução do cacau, porque, na verdade, o cacau chegou aqui no sul da Bahia em 1746. Então, chegou, para quem conhece aqui, lá na foz do Rio Pardo, em Canavieiras, mas aí estamos considerando, a partir de 1750, até a década de 50, com a criação da CEPLAC e também a criação do Instituto de Cacau da Bahia, lá em Uruçuca, onde era embarque. Então, foi feita a primeira seleção, que era a seleção Marçal, dessa população, originalmente introduzida na Bahia, porque veio o quê? O cacau forasteiro, o cacau Pará, Parazinho, Maranhão. Então, na década de 20, foi feita uma seleção que dá o nome de SIC, Seleção Instituto de Cacau. E na década de 50, final dos anos 50,
é a seleção CIA. Horticultura. Então, essa seleção, ela foi coordenada por um colega da CEPLAG, doutor Walter Magalhães, aposentado hoje, e pelo professor Geraldo Pinto, que era um professor lá da Escola de Agronomia e trabalhava também no Instituto Agronômico do Leste. Bem, com a criação da CEPLAG, em 57, aí foi dado ênfase aos híbridos. Então, essa hibridação, eu vou passar lá na frente para mostrar, são duas fases. E a partir de 90, com a chegada da vassoura de bruxa, foi dado ênfase ao desenvolvimento de populações com seleção clonal, melhoramento participativo com os produtores, administradores e operários. Inclusive, essa placa lançou uma cartilha, que é um boletim, o boletim 131, onde ele dá passo a passo como fazer esse melhoramento participativo envolvendo as pessoas, porque esse material já estava no campo. Depois foi hibridação assistida por marcadores moleculares, que só avança, inclusive, na questão de seleção de plantas. O que é que a gente quer com o melhoramento? Principais objetivos: acumulação de genes para resistência a doenças, associação de características importantes, melhoria para a qualidade, melhorar para a produtividade e selecionar para a autocompatibilidade. Então, a pesquisa pode fornecer o melhor clone do mundo a qualquer produtor. Para isso, ele tem que ter cuidados. Porque, por exemplo, na questão da vassoura de bruxa, se você for ter um clone e esse clone fica sendo atacado por vassouras constantemente, você vai perdendo a resistência, o clone vai perdendo a resistência, porque nós trabalhamos com resistência horizontal. Com resistência horizontal, você tem uma corrente que você tem diversos elos. À medida que você vai perdendo a resistência, cada elo daquele que seja partido, a corrente continua ativa. Quando você tem a resistência vertical, é como se você tivesse uma lâmpada pendurada, um abajur pendurado, e de repente um elo daquele partiu, vem tudo no chão. Então, não é a resistência vertical, é a resistência horizontal. Então, não pode você deixar vassouras em clone. Porque, às vezes, as pessoas pegam um clone, pegam uma planta melhorada e pensam que está resolvido o problema. Não. Ali ele vai ter que trabalhar com mais profissionalismo. Não pode deixar aquela vassoura secar e ela criar nova cepa de... Já vai quebrar um elo da resistência daquela planta. Então, na história de 1960, 80, a CEPLAG entrou com a hibridação de cacaueiros, porque era mais fácil do que a questão da muda por enxertia, estaquia, etc. Então, como George, parabéns aí pela sua aula, mostrou o que é que está sendo feito, qual é o futuro. Então, hoje já existe muita facilidade em função das novas tecnologias, novos produtos, que antigamente a gente não tinha. Então, entre 60 e 80, a CEPLAG fez uma mistura de híbridos com alta variabilidade. E era primado nisso aí, mais a questão da incompatibilidade. A maioria desses materiais eram incompatíveis. Então, usou-se muito o cacau catongo como mãe dessa hibridação. E os pais, você tinha os cavinaceis, essa série UF, que é do Imagine Fruit, o IMC67, os TSHs 644, 654, 656, isso aí. São seleções de híbridos autoamazônicos, onde você tem genes de Scavina-6 e de IMC-67. O PA-30, 121, 150. E a série Sixial, que foi a série de seleção massal do cacau comum. E também o CS1, 6 e 8. Esse CS1 é uma coleção, também seleção de híbridos de lá do Imperial Colégio.
Esse é o Instituto de Pesquisa em Inglês, que fez essa seleção onde se usava esses pais na mistura de híbrido. O que é que aconteceu aí nessa questão? A CEPLAC fazia a hibridação, pegava os frutos, entregava aos produtores em sacos com 100 frutos. Esse saco, você tinha 80 frutos desses cruzamentos e você tinha 20 frutos da série Sixial, que era para ser o polinizador, que a maioria dos cruzamentos eles eram incompatíveis. Então, precisava de plantas autocompatíveis para poder você ter a produção da área. Acontece que as plantas incompatíveis elas têm mais vigor, então elas crescem mais. E as plantas autocompatíveis, e principalmente a série Sixial, que é cacau comum, forasteiro, ele cresce pouco, ele tem pouca variabilidade. Então, o produtor, ele, quando chegava muitos, aquele que abria o saco, pedia aqueles frutos pequenos, muitos não plantavam. Então, plantava só os frutos grandes, as plantas incompatíveis. Ou quando plantava, ele ia fazer a seleção no viveiro das plantas maiores. As plantas maiores, que são plantas de maior vigor e incompatíveis, eles plantavam aquelas plantas primeiro, então eles estavam juntando a incompatibilidade. Então, foi o que aconteceu. Muitas áreas de híbrido produziam pouco. Aí, esse desenho, essa arrumação, ela foi prejudicada. E se vocês observarem esses pais aí, o que é que nós estamos vendo? Nós estamos vendo Scavina 6, aqui Scavina 6, nós temos IMC67, tem aqui o TSA644654, é seleção de auto-amazônicos, aqui tem nesse cruzamento IMC67 e Scavina 6. Esse material foram os híbridos distribuídos nesse período, que foi justamente os híbridos que nós encontramos no campo com resistência à vassoura de bruxa. Então, aqui tem os PHs, o PS, o SJ, o Ipiranga, todas essas plantas que estão hoje sendo clone, essas plantas foram híbridos distribuídos pela CEPLAC entre 1960 e 1980. Então, veja a importância que aconteceu com essa distribuição desse material. Depois, como estava tendo muito problema de variabilidade, a CEPLAC optou por reduzir os pais desses híbridos. Então, de 1980 até 1983, na mistura de híbridos, foi feito esse cruzamento usando o ICS1, 6 e 8 e a série Sixial. Então, nós tivemos mudas, plantas com menos variabilidade e também eram plantas com compatibilidade, vocês já tinham plantas autocompatíveis. Porque o que é que existe com o problema da incompatibilidade? Quando você não tem um desenho bom, você não vai ter plantas para fornecer pólen, porque existem plantas incompatíveis e plantas interincompatíveis. Ou seja, a planta não cruza com ela e, às vezes, não cruza com as vizinhas. Então, para evitar esses problemas, inclusive naquela primeira série de híbridos, você tinha aquelas plantas que chamavam de Belo Antônio, que são aquelas híbridos bastante vigorosos. Então, ali ele dava problema, porque crescia muito, então ele tomava o lugar dos outros, isso aí faz com que você reduza a produtividade da área. Então, uma das causas da baixa produtividade, entrelaçamento de plantas, isso nós verificamos, são 17 causas das baixas produtividades, inclusive uma delas é essa, do as plantas ficam entrelaçadas. Com a chegada da vassoura de bruxa, o que foi que aconteceu? História pós-vassoura. O programa de melhoramento iniciou em 1965. De 65, nos anos 80, nós tivemos, como eu já disse, mistura de híbridos com alta variabilidade, então isso aí era mais plantas incompatíveis. Depois foi mudado dos anos 80 até 93, mistura de híbridos com baixa variabilidade. Isso aí a gente já explicou. Aí chegou a vassoura de bruxa em 1989 aqui na Bahia e em 2001 chegou no Espírito Santo.
Então, quando ela chegou aqui, todo mundo já conhece a história, foi um arraso. Então, ela foi descoberta em 89. Em 98, a região estava no fundo do poço. Na safra de 86, 87, a região aqui da Bahia produziu 397 mil toneladas. 11 anos depois, nós estávamos com 96 mil toneladas. Então, realmente, foi um baque. Não tinha condições de você conviver, naquele momento, com plantas altamente susceptíveis. Então, todos os materiais que existiam aqui na região, tanto dos híbridos como da série de cacau forasteiro, todos altamente susceptíveis, e veja o desastre que aconteceu. Aí, tinha que se fazer alguma coisa, porque as plantas não produziam mais, a vassoura pegava tudo. Você entrava nas áreas, você encontrava a plantação completamente com as folhas queimadas, parecendo que tinham tocado fogo, mas não, aquilo era a vassoura de bruxa na época que estava se instalando, ela estava com uma epidemia naquela época. Hoje ela é endêmica, existe em todo lugar. E o que aconteceu é que a gente via no meio da plantação algumas plantas que não pegavam vassoura, e justamente era daquele primeiro cruzamento, que foi desse cruzamento 65 a 80, onde você tinha escavina 6, MC67 e os TSAs. E justamente essas plantas, se você for pegar quem é quem, no DNA dela, você vai ver que 90% é escavina 6, tem muitas que também são o MC67. É a grande fonte de resistência que existe aí. Aí, quando foi 94, a CEPLAC lançou uma variedade, que na verdade é um cruzamento do ICS1, uma seleção do Imperial College, mais escavina 6, que deu o nome de Tel Bahia. Então, esse cruzamento, a CEPLAC lançou ele para servir de jardim clonal. Então, era para ser em pequena escala, poucos produtores pegariam essas sementes, fariam uma observação dessas plantas e elas serviriam de fornecimento de matrizes. A CEPLAC não recomendou esse material como plantio comercial. Mas o que foi que aconteceu com essa população? Aconteceu que o ICS1 é uma planta extremamente susceptível a uma doença chamada ceratocística, o mal do facão. Então, a população de Tel Bahia, praticamente, ela foi dizimada pelo ceratocística. Depois, a CEPLAC lançou o Tel Bahia 2, que foi ICS6 e ICS8. Também não foi muito para frente. Aí, a partir de 95, começou a recomendação de clones, porque era necessário, porque a gente precisava ter produtividade e resistência, e só teria condições se você começasse a trabalhar com clone. Então, 95 até 2018, a gente começou a recomendar clone, não tinha mais como você fazer plantio de cacau de semente, ou nem híbrido, nem cacau comum, porque ninguém produzia mais, não tinha mais produção, e aí está aí a história dos clones recomendados pela CEPLAC para enxertia. Esses em azul, foi a primeira série em 95, todos são incompatíveis. Todos esses que estão em azul são incompatíveis. Então, a CEPLAC lançou, de 95 até 2018, 47 clones, sendo que 26 desses clones são autocompatíveis e 21... são intercompatíveis. Muita gente critica essas primeiras plantas que a CEPLAC distribuiu, os 5 primeiros clones. Aí, nesses 5 primeiros clones, tem 3 grupos de cruzamento. E a gente ficou preocupado na época para não acontecer o que tinha acontecido na questão dos híbridos, porque a CEPLAC distribuía sacos com 100 frutos, sendo que 80 era híbrido e 20 frutos eram a seleção sexial para ser polinizador. Então, você tem 3 grupos de cruzamento. Você tem essa série aí, o TSH, seleção de híbrido de Trinidad, o 516 e o 565, é do mesmo grupo de cruzamento. O que quer dizer isso? Essas plantas, elas são incompatíveis e interincompatíveis. Ou seja, ela não cruza com ela, nem entre elas existe condições de ter cruzamento. Lançou o 1188, que é incompatível, mas ele é compatível
com 516 e o 565 e compatível com 397 e o 742. Então, lançou também o EET, que é uma planta do Equador, a estação experimental de tropical lá do Equador, na estação em Pixilingue, lá em Quevedo, e lançou um cruzamento com essa plantinha aqui, que é o CPE-42. Essas duas plantas também são incompatíveis e interincompatíveis. Então, nós, para evitar aquele problema que tinha havido nos híbridos, nós demos cores a essas plantas. Então, o 516 era azul, 565 amarelo, 1188 vermelho, o ET397 verde e o CPE-42 branco. Aí nós dizíamos, não pode botar o azul junto do amarelo, nem o branco junto do verde, intercala com o vermelho. Mas o problema é que não existia material genético na época suficiente. E aí os produtores, naquele afã de querer resolver os seus problemas, muita gente começou a fazer troca de materiais. Então nós chegamos a catalogar 580 clones sendo trocados pelos produtores na região. Então isso fez com que as primeiras clonagens, além de ter sido problema da incompatibilidade, que você precisava ter um casamento perfeito, você precisava ter um desenho que tivesse que ser obedecido, não tinha esse desenho, aí terminou bagunçando, as plantas produziam pouco, e aí deu no que deu. Bem, a partir de 2002, começou a aparecer as plantas autocompatíveis. As plantas autocompatíveis, como vocês viram que lá na questão daquela dos objetivos do melhoramento, era a gente conseguir materiais autocompatíveis. Quando você clona um material incompatível que tem uma resistência, por exemplo, escalina 6, ela é resistente à vassoura de bruxa, mas é uma planta incompatível. A incompatibilidade ela é dominante no cacau. Quando você cruza ela com a planta produtiva, você tem problema que no F1, o primeiro cruzamento, 100% dele também é incompatível. Para que você faça ou tenha compatibilidade, você vai ter que fazer um cruzamento do F2, porque na segregação genética, você vai ter, na rearrumação dos genes, você vai ter plantas autocompatíveis. Então, isso é uma busca da pesquisa em estar fornecendo ao produtor plantas autocompatíveis para que ele não se preocupe em estar colocando aquele desenho. Então, a partir dos fornecimentos dos materiais autocompatíveis, você pode fazer áreas monoclonais, como nós estamos recomendando hoje. Então, dentro desses 47 clones, ficaram esses clones aqui, ficaram 18 clones. Esses clones todos são autocompatíveis. Alguns se destacam mais do que outros. E aqui nós temos esse Salobrinho 3, o LP06, o BJ11, FA13, PH15, Vencedora 20, PH9, PH16, SJ02, PS319, CEPEC2007, que é o mesmo VB681, Ipiranga1, CP49, CEPEC2002, que é o mesmo VB1151. Essa sigla VB era um experimento que a genética tinha, que deu o nome de vassoura de bruxa, onde começou a acompanhar essas plantas que estavam no campo e que aí elas foram catalogadas. Então, esses números começou de 1 e foi. Então, essas 681 foi a planta daquela série de experimentos 681, que depois eles batizaram com 2007. O CCN51 e CCN10 são plantas que vieram do Equador, CEPEC 2176 e o CEPEC 2204. Esses foram lançados os últimos em 2018. Aqui, se a gente observar, as campeãs de plantio hoje, em primeiro lugar está aqui o PS319. O PS319 vai bem em todos os lugares, certo? Depois vem o CCN 651. Aí no Espírito Santo, o pessoal planta muito PH16. Então, a gente classificou aqui como plantas de porte grande, porte médio e porte pequeno. Uma das coisas que a gente se preocupa é que tem muita gente no manejo querendo fazer espaçamento de cacau menor do que 3 metros.
Observe que naquelas causas das baixas produtividades, um dos problemas é a questão do entrelaçamento de plantas. Quando você tem planta grande, tipo SJ02, PH09, C151, CPEC2176, 3 metros, teoricamente, fica 1,5 metros para cada planta. E, às vezes, esse 1,5 metro é pouco. Mas tem produtores colocando 2 metros, e fica 1 metro só para cada planta, e na fila, e na rua você vai trabalhar mais folgado. Então, o que acontece é que, quando você corta qualquer galho de cacau, você vai estimular as gemas secundárias, e aquilo ali vai transferir reserva. Em vez de para reserva de produção, ela vai transferir reserva para novos lançamentos. Então, isso não é bom. Esse cruzamento aqui, que, na verdade, essa aqui, o CPEC 2204, nós estamos supondo que essa planta ela possa ter uma certa resistência à monilha, porque no cruzamento dela tem uma planta que chama-se CS95, que é do Imperial Colégio, que ele tem genes de resistência à monilha. Então, precisa ser testado lá fora para ver se realmente ela existe, ou então tem uma técnica do genoma que realmente pode dizer se ele tem ou não. E o clone ideal é uma planta que seja autocompatível, que tenha baixo vigor, resistente a pragas e doenças, que tenha produção precoce e que seja produtivo. Isso você já tem algumas plantas com essas características aí. Deixa eu reduzir aqui o... Aí. Parece que... Deixa eu ver aqui um pouco. Agora teve algum problema aqui. Deixa eu reduzir aqui para... Aí. Bem, então, esse é o clone ideal. Aqui é um fantasma. A monilha. Então, o que aconteceu aqui na Bahia, aconteceu aí no Espírito Santo, se chegar a monilha, vai ser muito pior do que aconteceu com a vassoura de bruxa. Então, monilha é uma doença destrutiva, extremamente agressiva, ela só pega fruto, mas arrasa em alguns lugares, chega uma perdas de 100% da produção. Então, você teríamos que fazer remoções de frutos semanalmente, e é impossível. No sistema nosso de CLT, você não tem gente para fazer isso, nem as outras áreas de parceria, não existe condições disso. Então, o que, é que a CEPLAG tem feito com relação à questão da monilise? A monilise, para você ter ideia, existe aqui nas Américas, todos os países que produzem cacau, com exceção do Brasil, já tem a monilha. A monilha está na nossa divisa ali, com Acre, já está no Peru. A monilha chegou na Bolívia, na divisa com Rondônia. Então, ela é uma doença que, como eu disse, a vassoura de bruxa é fichinha, porque o esporo da monilha, ele chega a ficar meses com viabilidade. A da vassoura de bruxa é 2, 3, 4 horas. O esporo ele desseca e termina sendo inviabilizado. Da monilha, não. Então, o que é que está sendo feito? Existe uma equipe coordenada pelo doutor Wilson Lopes, junto com a doutora Karina, onde já tem sido feito essas pesquisas preventivas contra a questão da monilha. Então, a monilha, para você ter ideia, já foram importados 7 fontes do Equador, Costa Rica, Trinidade e Peru, em 2011. Recentemente, foram importados 3 clones da Costa Rica. Para esse material entrar aqui no Brasil, ele tem que ficar lá em Brasília, no Senagem, no centro de quarentena da Embrapa, pelo menos por 2 anos, depois que verifica que esses materiais eles não têm problema nenhum, eles vêm aqui para a Bahia ou então vai para o centro de produção de cacau. Porque você não pode introduzir diretamente plantas
onde você tem pragas quarentenárias. Então, já existem essas fontes de resistência, sendo que é o seguinte, essas sete fontes de resistência foram importadas do Equador, Costa Rica e Trinidad e Peru em 2011, eles são resistentes, mas não têm produção comercial. Então, isso não é interessante para o produtor, como era o escavina, muito resistente à vassoura de bruxa, mas ele, a produção comercial era muito fraca. Tanto assim que eu cheguei a ver em alguns campos de produção lá no Peru, escavina completamente atacado pela vassoura de bruxa. Então, ela não servia mais para nada naquele campo. Por quê? Porque a vassoura mudou a cepa. Então, a cepa do fungo foi evoluindo, e quebrou a resistência do escavina 6, lá naquele local onde eu fui visitar um campo lá de experimentação. Então, é por isso que eu digo que não pode ter vassoura em clone, porque senão vai quebrar as fontes de resistência, os elos da resistência, e termina o clone ficando inviabilizado. Esses três outros que foram importados recentemente da Costa Rica, que é da série CAT, que é o CAT 1, 4 e 6, esses são produtivos. Porque o que é que aconteceu? Costa Rica é onde tem as pesquisas mais evoluídas com a monilha, porque monilha chegou uma vez na Costa Rica e dizimou a produção de cacau, principalmente nas áreas costeiras. Praticamente as áreas de cacau foram cortadas porque não produziam mais nada. Então eles começaram a pesquisar e hoje eles já têm clones produtivos. E a Seplat conseguiu esses clones através de convênios, etc. E hoje esses materiais, que são 10, estão servindo de fontes de cruzamentos para que a gente tenha clones futuramente resistentes à monilha. O que acontece é que para você conseguir uma planta, um cultivo de perene como cacau, às vezes precisa de 20 anos de pesquisa. Então, em certas situações, você não pode esperar. A monilha já está ali na nossa porta. A monilha está na nossa porta. E Deus queira que ela não entre aqui nunca. Aí, o que foi que aconteceu? Foram identificadas regiões do genoma, isso aí é o que ajuda, essa parte genômica. Inclusive, essas pesquisas, elas estão sendo financiadas pela FAPESB, que é um fundo de amparo à pesquisa do estado da Bahia. Tem convênio com esse CAT aqui, que é da Costa Rica, e tem convênio com o CIRAD, lá da França. Então, o CIRAD, ele tem especialidade em você fazer o genoma. O que é que seria esse genoma? É você pegar e verificar no DNA das plantas quais são os genes que conferem a resistência. Então, você queima etapas. Então, foram identificadas regiões de genoma controlando a resistência à monilíase. Então, tem a parceria com o CEPLAC, o CAT da Costa Rica e o CIRAD da França. Então, foram dois ensaios no CAT Costa Rica, foram avaliadas 5 mil plantas por 5 anos. Então, observe aí, ó, o prazo, são tudo prazos longos. Foi feita genotipagem de 1.000 plantas lá do CAT e do Brasil, envolvendo 10 mil regiões do genoma, para ver se encontrava genes que tivesse essa resistência. Essas regiões genômicas associadas à resistência à monilíase identificada permitiram identificar plantas ainda no viveiro que possuem o gene de resistência. Então, o desenvolvimento de clone resistente à monilíase mais produtivo, isso foi o que aconteceu. Cruzamento das fontes de resistência importantes, foram essas daqui, com clones de alta produção nossa, os PS, PH, CCN. Então, gerou 170 progenies, que são os cruzamentos. Então, e foram conseguidas 32 mil plantas. Então, você veja a quantidade de plantas que tem. Tudo isso foi financiado pela FAPESB. Então, isso é importante frisar, que o Estado da Bahia deu esse aporte aí à pesquisa. Depois foram inoculadas essas plantas com vassoura para eliminar as plantas susceptíveis. Porque o que é que acontece? Esses três clones que vieram da Costa Rica, eles são resistentes, produtivos com relação à monilha. Mas na Costa Rica não tem vassoura de bruxa. Então, precisa ser testado aqui como é que ele vai se comportar em relação à vassoura de bruxa.
Porque você tem que ter planta resistente à vassoura, à monilha, que seja produtivo e que também atenda aos requerimentos da indústria. Ele tem que ter um cacau, um chocolate, uma manteiga de qualidade. E isso aí envolve muito tempo, muito período de pesquisa, muito recurso. Então, não é tão fácil. Então, o que é que acontece? Eu vou inocular dessas plantas com vassoura, porque nós temos aqui. Não pode inocular com a monilha, porque não tem condições de você fazer isso, já que a doença não existe aqui. Inoculo essas plantas com a vassoura de indústria para eliminar susceptível. Você já faz isso logo na área, no período de muda. Então, foi eliminada as plantas susceptíveis. Dessas 32 mil plantas, quando inoculou com a vassoura de bruxa, já foi feita a eliminação das susceptíveis. E foram plantadas 12 mil plantas que eram resistentes, se tornaram dessas 32 mil, 20 mil foram descartadas e foram plantadas com resistência à vassoura de bruxa em ensaio de progênio no campo. Então, isso aí vai para o campo, fica em parcelas, elas vão sendo analisadas e avaliadas mês a mês. Então, depois de alguns anos, foi feita uma pré-seleção das plantas para gerar clone. Então, foi verificado no genoma, então isso aí foi mandado através da engenharia molecular. Então, verificado no genoma quais dessas plantas selecionadas possuem o gene de resistência para monilha. Então, dessas 32 mil plantas, foi feita uma seleção final de 260 plantas, e que essas plantas vão ser testadas nas fazendas. Então, veja o trabalho que é você fazer uma seleção e um melhoramento num plantio ou numa cultura de ciclo longo, onde você tem que ter tempo, recurso e que você tem que ter responsabilidade. Então, desenvolvimento de técnicas para melhorar a eficiência do desenvolvimento de variedades resistentes. Tem uma parceria CEPLAC, né? E NIAF, que é lá no México. Então, tem dois ensaios no México, eles foram avaliados por 4 anos. Isso aqui, a fonte, é a informação do Wilson Lopes, que é o colega que é o melhorista, que está coordenando esse trabalho, junto com a Karina, né? Então, se vocês observarem, das 32 mil cruzamentos que foram selecionados e resselecionados, ficaram 270 clones. Esses clones já estão em 10 fazendas aqui na Bahia e aí no Espírito Santo. Esse material está sendo avaliado no campo. Você vê que as coisas estão andando. Todos os ensaios incluem os clones C151 e PS319 como referência, porque são os clones mais plantados, são os que produzem mais, coloca no meio daqueles outros clones para que eles sirvam de referência em relação a como vai ser o comportamento dos outros. Esses materiais, eles foram instalados entre 2017 e 2020 e eles estão sendo estudados, avaliados. Bem, teste de clones no Equador, Peru e talvez a Costa Rica. O que é que está acontecendo? Vocês observem que daquelas 32 mil plantas, ficou 270. Agora, é necessário que esse material, que já foi feito esse teste genômico, ele precisa ir para os centros onde existe a monilha efetivamente a nível de campo. Então, o que é que está se buscando? Pegar 200 clones desse programa de melhoramento, e vai incluir os clones que também tem CCN, PH, os CPEC, visando avaliar o nível de resistência dos mesmos, clones avançados do programa, que já detectou no genoma que existe gene resistente à monilha, para serem testados lá fora, no Peru, no Equador, na Colômbia, onde quer que seja, até na Costa Rica. Então, esses clones já estão lá em Brasília, lá no Senagen. Então, eles vão ficar lá em quarentena, para que também não saia doença daqui para lá, que nenhum país quer receber doença nova que não existe lá. Então, esses materiais estão lá em Brasília para serem enviados para esses países e lá eles vão ser enxertados. Então, vão ser feitos ensaios de clones
serão feitos em estações experimentais daqueles países lá que vão receber esse material, para ser enxertado em copa. Porque como Monilha só produz o seu efeito em fruto, e na copa o crescimento do enxerto é rápido, então com 8 meses você já tem produção. Então já dá para você fazer avaliação sobre a questão da resistência. Então vocês vejam que em Monilha já está sendo feito esse trabalho, é um trabalho extenso, existe um intercâmbio grande entre Equador, entre Costa Rica, agora com o México, inclusive teve gente do México aqui que fez PhD, trouxe esse desafio para que no futuro a gente tenha plantas que sejam produtivas, resistentes à vassoura e à monilha, quando chegar aqui a gente já esteja preparado. Esse aqui é um trabalho de um colega lá do ICT, Instituto de Cultivos Tropicais, lá do Peru, o Henrique Arívolo. Então, numa época, foi feito alguns fornecimentos já de alguns materiais que existiam aqui, isso tudo foi feito com oficial, não foi nada feito de ele pegar e levar. Das doenças. Aqui nós temos os clones e aqui a produção de quilos por hectare. Em azul, você tem nessa barra aqui a monilha. Então, a Monilhófora roheri em percentual. Em vermelho, nós temos a Monilhófora perniciosa, que é a vassoura de bruxa. Em verde, nós temos aqui a fitófita, né, que é podridão parda. E aqui a produção de quilo por hectare. Observe esses clones. Esse aqui é um EQX, esse clone é lá do Peru. Você veja que ele foi zero de vassoura e zero de monilha. E ele produziu aqui em torno aí de talvez 200, 300 quilos. Agora você tem aqui as plantas que inclusive nós temos aqui. Tem o CP 2004, que é o CPEC 2004. Isso aqui é um cruzamento de um TSH-565 com C-151. Você observe a produção dele. Ele também não deu nem vassoura. Ele deu aqui, ó, monilha, ele deu aqui em torno de uns 3%. Ele não deu vassoura e ele deu uma produção aqui de 1.000 quilos. Aí você tem aqui o CEPEC, que é o CP2005. Você tem aqui, ó, uma quantidade pequena de podridão. Você tem aqui em torno também de 5% ou 3% de monilha. E aqui você vai subindo a questão. Agora, se você observar as plantas que mais nós temos aqui. Vamos pegar aqui o PS319. Olha como é que está o comportamento dele aqui em relação à monilha. Ele está com em torno de uns 12% a 14% de monilha. Né? E ele deu uma produção de mais de 600 quilos por hectare lá. Então, você vê que pega a monilha, o PS319. Vamos pegar aqui o C151. Aqui tem o CCN10. E aqui tem o CCN51. Pega a 121. Ele não botou aqui o CCN... O CCN51. Mas se você observar aqui, o CCN51, ele tem uma certa tolerância, eu vou mostrar as fotos aí, mas aqui o CCN10, ele pegou em torno de uns 16% de monilha e deu uma produção aqui em mais de 600 quilos. Então, você vê que já existe alguma informação e que é necessário a gente evoluir isso aí. Então, essa pesquisa da monilha que vai realmente definir essa questão. Bem, aqui eu vou passar rapidamente. Não, aqui é o rendimento dos clones. Milton. Oi. Você falta muito para finalizar? Não, aqui é rapidinho. Essa parte de foto eu vou passar rápido, que vai ficar disponibilizada. Eu só vou agora falar rapidamente aqui na questão dos rendimentos dos clones. Ok, Milton. Então, quantos minutos eu tenho? Pode ficar mais uns 5 minutos aí para a gente ter um tempo de... 5 minutos eu acabo, então. Ok. Então, vocês estão vendo aqui esse rendimento dos clones.
Nós pegamos aqui o cacau comum como referência. Ele não é clone, então você tem 36 frutos de cacau comum para dar 100 arrobas ou 1.500 quilos. Aqui você vai ter o D34 e tal. Você está vendo aqui o CCN10, ele tem um rendimento alto, porque a amêndoa dele dá 3,237 por amêndoa. Então, se 15 frutos simplesmente do CCN10, você teria 1.500 quilos por hectare, tendo um espaçamento aí de 3x3, é 1.111 plantas por hectare. Observe esse 2204. Eu acho essa planta aqui fantástica. Essa planta que a gente está imaginando que ela seja resistente à monilha, porque no cruzamento ela tem CS95. Observe aqui, ó, 2 gramas é o peso da amêndoa dela. Ela dá em torno de 33 amêndoas por fruto. Então, para 100 arrobas ou 1.500 quilos em uma área de 1.000 plantas ou 1.100 plantas, você teria simplesmente 23 frutos para produzir 1.500 frutos. Bem, eu vou passar aqui a outra tabela, que é dando continuidade aos rendimentos dos frutos também. Então, vocês observem que para produzir 1.500 frutos é muito pouco. Você ter uma planta de cacau que produz mais do que 10 mil flores, você precisar simplesmente de menos de 40 flores para você ter fruto no ano para produzir 1.500 quilos. Então, você vê que o clone, ele é realmente como bem manejado, vocês têm visto aí os rendimentos que vocês têm. Bem, eu vou passar rapidamente isso aí, são particularidades, isso aí é uma área de cacau comum, é um parazinho que eles chamam, um cacau forasteiro. Então, ele está sendo usado aí como porta-enxerto. Nós não usamos mais isso aí como área comercial, porque não existe condições que a vassoura não deixa. Então, está aí o Parazinho, isso é o BN34, o menor clone que nós temos, é o CCN10, tem algumas particularidades. Esse grupo CCN, ele é muito suscetível à podridão parda, então, nós não recomendamos esse grupo CCN em áreas sujeitas à podridão parda, então, é bom evitar. Nós temos aí o C151, muito, muito conhecido de vocês também. Aí o CEPEC 2002, que é o mesmo VB151, ele tem tudo a ver com cacau comum. Vocês estão vendo aí a melonado, casca lisa. Né? Tem o Salobrinho 3, muito plantado por vocês aí também, no Espírito Santo. LP06, uma planta muito boa. Pouca gente tem essa planta. Ela é susceptível, é precoce, produz muito no temporão, em torno de 80% da produção dela vai para o temporão, mas ela é susceptível à podridão parda também. Então, isso a gente já avaliou. Esse é o CP49, essa planta ela deu resistência seca, mas nas áreas do semiárido agora nós estamos verificando que essa planta ela tem germinado amêndoas nos frutos, então o pessoal está evitando até tá botando ela nessas áreas, porque você tem que calibrar o olho. A maturação do cacau não é pela casca como nós temos nas regiões úmidas. Você vê o cacau com a casca amarela, ou então aquele violeta, no caso do cacau roxo, para amarelado, ali está maduro. Na área do semiárido, não. O cacau você tem que calibrar o olho para fazer a colheita num momento para que você não esteja colhendo amêndoa com ela germinada, que é um defeito. Isso aí a indústria não aceita. Bem, então isso aí é o Salobrinho, o CP49, aí no Espírito Santo. Essa foto, essa área tem 3 anos. Veja a quantidade de frutos que se produz. Então, eles produzem muito. Aí o FA13 está sendo muito plantado. Aí o Ipiranga 1, vou passar rapidamente aqui. Aí o PH09, essa planta aqui, nesse período de seca que nós tivemos aqui, de 2015, agosto de 2015 até 2017, foi o clone que mais se comportou bem com relação à seca. Então, ele produziu bem, mas ele é susceptível também à podridão parda, então não convém você botar em áreas que são alagadas ou com pressão de fitófilo. Aí o PH15 é uma planta muito interessante, muita gente tem multiplicado, uma planta pequena. Aí o PH16, bem conhecido de vocês. Aí é o PST19, esse aí está sendo plantado no Brasil inteiro, é fantástica essa planta, só que tem gente plantando demais, e aí eu já tenho visto áreas de 319 com muita vassoura.
Então, isso é perigoso, essas vassouras, à medida que eles forem secando, o fungo for colocando outras cepas, vai terminar quebrando a resistência da planta. Aí é um SJ02. Aqui é o CPEC 2204, aquela que eu te falei. Essa planta aí, ela tinha 2 anos, muda de viveiro, enxertada no viveiro, levada para o campo, com 2 anos ela já estava produzindo 40 frutos. Aqui é o 2176, ela tem um cruzamento também em CCN, foi o último lançamento que essa planta fez. E aqui a monilha, eu vou mostrar rapidamente. Isso aqui é uma área no Peru. Observe o esgalhamento do cacau, como ele sai do chão. Por quê? Eles enxertam abaixo do colo cotiledonar, para não sair broto. Então, vocês observem que o esgalhamento sai bem do chão. Então, essa área, eu vi essa área nova, depois, quando eu voltei, ela já estava desse tamanho, produzindo bem lá, tá vendo? Produz bem, mas observe monilha. Então, eles têm monilha, então eles convivem bem com monilha lá e colhem relativamente bem. Então, você está vendo aí monilha, você está vendo outros frutos aqui sadios, vai ser a monilha. É daquela mesma área, C151. Aí monilha também, C151. Aqui, para fazer uma comparação, isso é um cupuaçu, uma da família do cacau, ele também pega monilha. O que eu chamo a atenção de vocês aqui, olha esse fungo como ele é destrutivo. 1 centímetro quadrado chega a ter 144 milhões de esporos infectivos. Isso aqui é um fruto sadio do cupuaçu e aqui é um fruto com monilha. Se 1 centímetro quadrado tem 144 milhões, imagine um fruto desse inteiro. Dá para infectar todos os frutos que se produzem numa região. Então, ela é uma doença muito complicada, muito, quem tem que ter muito cuidado. Aqui é uma área lá do Peru. Essa foto, é o que o Ivan fala, essa foto não é foto para produção, é foto para fotógrafo. Mas observe quanto material foi tirado e veja as plantas produzindo. Essas plantas aqui já são clones resistentes à monilha deles, já são áreas comerciais. Então, nós temos aqui uma outra mesma planta. Esse fruto roxo aqui, ele é o ICS-95, eles usam como clone de área comercial. Você tem aí CS95. Então, a planta autocompatível, é lá do Imperial College da Costa Rica, eles já estão fazendo esse tipo de plantação lá, para fugir. Aqui são as plantas do CAT, que foram importadas lá da Costa Rica. Esse é o CAT-R1, então você está vendo o clonezinho, ó, um vigor baixo relativamente, essas plantas já estão aqui. Estão sendo testadas para ver se elas pegam vassoura ou não, porque não tem vassoura na Costa Rica, então a CEPLAC não liberou esses clones. Então tem esse, o R1, esse aqui é outro CAT também, e aqui é o outro. Então, também, eles são bastante produtivos, essas três plantas que eu mostrei por último, eles são plantas resistentes à monilha. Aqui é o 2204, você vê que espetáculo. Essa planta é espetáculo. Eu estou muito entusiasmado com essa planta aí. Bem, e aqui é a tendência sobre clones. O que é que precisa? Você viu, o George fez um trabalho, apresentou um trabalho maravilhoso, ele está fazendo isso aí. Eu sempre dizia a George, meu sonho é ter uma área comercial de plantas ortotrópicas. E ele conseguiu desenvolver a tecnologia e hoje qualquer pessoa pode ter uma área ortotrópica e futuramente, com fé em Deus, eu vou fazer uma área comercial ortotrópica. Então, quais são as tendências? Que sejam pequenos, de plantas de baixo vigor, ortotrópicos, resistentes à monilha e vassoura. Consequentemente, se eles forem pequenos, nós vamos ter espaçamento menores, com talvez 2, 3 mil plantas por hectare. O uso da doutra irrigação, isso aí muitas pessoas já estão fazendo nessas áreas a pleno sol. O uso da polinização, isso já existe um trabalho do Ivan, do Cazu, inclusive com polinização forçada, isso aí tem dado um resultado muito bom. O uso da mecanização, o Jorge mostrou, hoje em cacau, a única coisa que você não mecaniza é a colheita. Todos os outros processos são mecanizáveis. E ter produção concentrada, para que você fuja de eventuais doenças, que esse é o grande problema. Então, vou mostrar aqui rapidamente um clone, que você está vendo aí, um clone pequeno,
deixaram produzir demais, a planta está mal formada, mas o objetivo era para mim o potencial produtivo dessa planta. Temos aí essa outra que eu já mostrei, e aqui é uma planta que veja a situação. É uma plantinha pequena, quantidade de frutos muito grande, onde você vai ter produções concentradas de altas produtividades no... Bem, aqui eu termino minha apresentação, mas antes de encerrar, eu gostaria de fazer um comentário. Infelizmente, a CEPLAC não contrata os funcionários há 33 anos. Então, naturalmente, por força da idade e algumas outras coisas, a CEPLAC está perdendo seus funcionários. Você vê aí no Espírito Santo, os colegas já não são mais da CEPLAC, eles já são do Ministério. Então, eu fico assim receoso. É o futuro que vai ter isso aqui. Vocês estão vendo o trabalho da Monilha, esse trabalho maravilhoso que o Wilson Lopes, a Karina, mais uma equipe, estão fazendo para conseguir essas plantas resistentes à Monilha, para que quando a Monilha chega aqui, que um dia, provavelmente, se a vassoura chegou, a Monilha vai chegar. A gente não seja pego de surpresa e ter outro debate que aconteceu. Então, fico assim, preocupado como é que vai ser o futuro, porque... Agora mesmo a CEPLAC não pode fazer mais assistência técnica nem extensão rural. Então a CEPLAC, ela simplesmente vai fazer pesquisa junto com a Embrapa e vai fazer difusão de tecnologia ou capacitação de técnicos para que eles façam a extensão. Então, eu não sei o que é que vai ser disso. Uma coisa que me entristece muito é que eu vou fazer 43 anos na CEPLAC e quando eu cheguei aqui, eu sabia pouco de cacau, porque... O que eu aprendi foi que a gente aprende na escola muito rapidamente. E eu tive um pré-serviço para entrar de 3 meses com aquelas pessoas que já estavam aqui há muitos anos e passou a nossa experiência. Quer dizer, passou a experiência dele para nós que estávamos chegando. Então, hoje nós estamos saindo e nós não estamos passando nossas experiências para as novas pessoas que estão chegando. Já estagiaram pessoas com capacidade intelectual, de gerar pesquisas novas, de fazer trabalhos excelentes pelo CEPEC, fazendo tese de mestrado, de doutorado, e simplesmente esse pessoal vai embora porque aqui não tem mais aproveitamento desse pessoal. Então, eu fico assim, muito triste. Estou vendo aí o interesse de vocês. O governo do Estado do Espírito Santo está dando muito suporte à questão da agricultura aí. Lá no Pará também, o pessoal do governo... Eles têm um programa de incentivo ao cacau. E aqui na Bahia nós não vemos nada disso. A Bahia ela não tem um serviço de assistência técnica oficial. Viu? E aqui a gente está perdendo esse acervo de pessoas que poderiam estar passando a experiência para os novos que estão chegando. Então, eu agradeço a oportunidade, parabenizo vocês aí, eu já tive algumas vezes aí em Linhares, no Espírito Santo, em outras áreas que produzem cacau, vocês sempre foram unidos, sempre têm alguma coisa para mostrar aí para frente. Parabéns. Infelizmente, foi assim, é rápido, muita informação. E a gente, infelizmente, pela questão da pandemia, a gente não pôde ter esse contato visual, onde tiver ter a presença. Mas outras oportunidades terão, e a gente está aqui à disposição. Quem tem sempre vindo aí de lá para cá é o Emi, um grande amigo nosso, parceiro, entusiasta do cacau também, e ele tem feito um trabalho de excelência. Então, parabéns a vocês todos, obrigado pela oportunidade, estou à disposição. Milton, obrigado aí pela excelente aula de genética, melhoramento do cacaueiro. Eu gostaria de convidar o Milton e o George para abrirem a câmera para a gente começar a parte de perguntas. Enquanto vocês vão se organizando, vamos começar aqui. Temos algumas perguntas que o George já respondeu no bate-papo, mas eu vou falar que talvez se um pessoal do YouTube ele não consegue ter o acesso, né? O Erasmo, qual a diferença proporcional de custo para a produção de mudas de forma tradicional para embriogênese?
Destrava o microfone, Jorge. Isso. Isso. Ok. E qual é a diferença de embriogênese somática para os métodos convencionais, né? Olha, a embriogênese somática tem uma história, porque, na verdade, o cacau pode ser propagado por cultura de tecido, a gente sabe disso já há bastante tempo. Uma grande empresa chocolateira do mundial fez um trabalho com a cultura de tecido à base de pétalas, fazendo processo de embriogênese. Faz plantas como se fossem seminais, porque você chega a formar um embrião embriogênico, né? E distribui uma quantidade muito grande dessas mudas na Ásia. O resultado não foi bom, inicialmente não foi bom. Hoje a gente sabe que existe um problema que é a variação soma clonal. Alguns materiais têm problema de estabelecer uma planta produtiva. Aqui nessa placa nós fazemos desde 99 plantas de embriogênese somática. O problema nosso é que a gente não tem todo o equipamento para fazer isso. Completar o ciclo a gente completa. Elas são mais caras, tem mais tecnologia embarcada, você tem ideia do dia que você pega um embrião somático daqueles que eu mostrei na foto, até lá ir para o campo, isso vai uns 18 meses, tem uma parte de escuro, tem uma parte de cultura de tecido, tem uma parte de adaptação, tem uma parte de rustificação, mas isso já tem tecnologia hoje que pode fazer com que você melhore muito mais. Por exemplo, essa grande empresa, você não tocava no material, era tudo com os chamados bioreatores, o custo dela é mais alto, ela é muito juvenil. Eu tenho algumas experiências aqui com o que nós fizemos na CEPLAC. Eu vi muita juvenilidade nessa planta. Eu tenho um planta de CEPEC 2002, acho que Milton conhece essas plantas, já mostrei para ele. Elas já estão produzindo já há 2 anos, já são plantas com 4 anos. E ao lado dela eu tenho um planta de embriogênese somática que ainda não produziu, cresce muito, forma muito broto na base. Ou seja, é uma tecnologia que eu diria que hoje, pelo menos nós temos na CEPLAC, eu não estaria recomendando que a gente usasse, não. Mas ela tem muito futuro por uma questão simples. Eu, com uma flor, eu tenho 4 pétalas. Dessas 4 pétalas, eu posso fazer milhares de mudas. E os custos vão ser diminuídos na medida em que a tecnologia vai aumentando. E talvez essa empresa tenha sido muito precipitada, né? Alguns países, né, na Indonésia principalmente, o que se viu não foi um bom resultado. Agora, tem experimentos também feitos com o pessoal da Penn State, da Universidade da Pensilvânia, nos Estados Unidos, que eles mostraram que no campo ela atrasa um pouquinho, mas vai bem também, é clone. Assim como outras culturas também desenvolveram cultura de tecido, o cacau já desenvolve. Eu acho que a gente precisa de mais investimento, aquilo que eu falei no começo. Não tem pesquisa barata, pesquisa tem que, como o Milton estava dizendo aqui agora também, tem que estimular estudantes de mestrado, estudantes de doutorado, mas temos que contratar gente nova. Não posso, eu, por exemplo, não posso dar conta de fazer tudo isso. Eu gosto da técnica, mas eu hoje, para ser sincero a vocês, eu não recomendaria pelos trabalhos que nós temos da CEPLAC, pelo que eu tenho visto das plantas que nós fizemos. É um tanto mais cara e uma certa juvenilidade. Ok. Fabiano, existe normativa do MAPA para a produção de mudas de cacau? Sim, Fabiano. Eu até fico me perguntando por que isso não está ainda disponível. Começou, inclusive, por iniciativa dos colegas aí da CEPLAC aí, o Carlos Alberto Spagiari, ele foi estimulado a isso, né? O pessoal da CEPLAC aqui, eu não participo desse grupo, mas eu sei que ele está andando em Salvador, mas eu também faço uma crítica doméstica, né? Acho que a gente já passou 3 ou 4 anos nessa pegada. Já estava na hora dos viveristas terem esse protocolo. Eu diria que, em linhas gerais, a muda vai ter que ser produzida com substrato, matrizeiros registrados, tem a opção de usar porta-enxerto seminal ou mudas de estaquia. Falta bater o martelo, né? Eu acho que já deveríamos já estar com isso pronto, porque não começou agora. Já faz uns 4 anos que vem caminhando. Mas eu espero que em breve o Ministério já libere essas normas, porque os viveristas precisam para fazer. Por hora, que tem feito, como na Bahia aqui no Espírito Santo, porta-enxerto, vocês optam por 1188 aí. Eu tenho algumas críticas a 1188. Já fiz experimentos mostrando que é uma diversidade muito grande, uma variabilidade muito grande desse porta-enxerto. Na Bahia nós trabalhamos com cacau comum, com CEPEC 2002, mas é como eu disse, é questão de você produzir mudas bem. Se está produzindo bem, vocês estão mantendo. Nós estamos caminhando mais para isso, para os cacaus mais tipo forasteiro e saindo dos trinitários como porta-enxerto. Mas as normas estão praticamente aprontando, eu diria que caminha para isso. E vai ser muito bom, principalmente para os viveristas que trabalham sério
é para evitar que tenha muita gente fazendo de péssima qualidade e possa estar vendendo e depois muda e você planta uma vez. É onde nasce a boa cacauicultura. Você vai plantar muda ruim e vai ter no final uma má cacauicultura. Vai nascer e vai morrer como má cacauicultura. A gente não precisa disso. Nós já temos problema demais em cacauicultura para ainda ser agravado por mudas de má qualidade. Ok. Temos uma pergunta do YouTube. Os grandes viveiristas têm campo de produção exclusivamente para a produção de mudas? Oi, Jorge? Tá, seu áudio está fechado novamente. Ok. Repita, por favor, a questão. Se os grandes viveiristas... Tem campos de produção exclusivamente para a produção de mudas? Pois é, o Fernando está falando, né? Ah, esse é o meu dilema. Eu estou há 10 anos tentando fazer com que os grandes viveiristas tenham. Já melhorou muito, mas ainda são áreas semi-comerciais. São áreas, digamos assim, que eles não colhem mais fruto, mas ainda são áreas no campo, às vezes sujeito à pressão de vassoura de bruxa. A vassoura de bruxa, ela não faz a infecção de um ramo e no outro dia já está com inchaço e crescendo uma vassoura verde ou um cogumelo. Você pode, às vezes, sem ver inadvertidamente, um profissional pode estar pegando um haste, trazendo para enxertar, a muda pega e cresce, chega no campo, depois morre. Aí você, quando abre, tem lá um sintoma de vassoura de bruxa, porque a infecção se deu só na fase inicial, material já com certa tolerância, e ela não se desenvolveu a ponto de formar um inchaço. E a pessoa que vai cortar para fazer o enxerto, ele não percebe isso e faz. E a muda também não morre na hora, porque ainda forma algumas ligações de vasos ali. Mas essa muda fica débil no campo. É a minha crítica ao plantio seminal no campo para depois fazer o enxerto. É porque pega uma vassoura, e aí alguém disse, conta 5 dedos para baixo, mas que 5 dedos para baixo? Quem diz? Isso é achismo, isso não é ciência. Não, se a muda pegou a vassoura no campo, a muda de cacau comum, ela tem que ser descartada. Você já perdeu um ano cuidando dessa planta no campo. Por isso que a gente tem que fazer as nossas mudas no viveiro, e tem que ter todo esse cuidado. Por isso que eu digo, olha, os matrizeiros têm que ser tratados como matrizeiro. Já tem algumas empresas que já sofisticaram melhor, já fazem um preventivo, já fazem uma seleção, mas ainda está longe do que a gente espera. E completando a pergunta do colega Fabiano anterior, é que precisamos ter os matrizeiros tratados como matrizeiros. Ontem eu conversava isso com o Milton. A gente precisa começar, o viverista, ele tem que saber que a planta que produz cacau é uma planta que produz cacau, a planta que produz haste para enxertia, ramos para enxertia, é outra história. Veja o caso dos citros, por exemplo. Então, assim, ainda não temos, não. Que eu conheço, nenhum viverista tem. Agora, alguns estão começando. Já tem alguns que estão caminhando, alguma coisa plantada em áreas bem controladas, bem manejadas. Por exemplo, só um exemplo. Chegou uma hora que você está lá para cortar, para fazer a enxertia. Não está tendo demanda para aquele clone, seja lá o que for. Você corta tudo. A haste não pode amadurecer demais, não pode ficar velha, não pode ficar sujeita à infecção por doença, depois você traz. Ou seja, nós temos que crescer muito isso. Por isso que quando eu coloquei aquele fluxograma, eu disse, esse é o principal gargalo. Lembra que eu escrevi em vermelho? O principal gargalo da muda futura é o matrizeiro ser tratado como matrizeiro, não como área de produção que você pede para o seu trabalhador. Vai tirar umas hastes ali que eu quero testar esse cone. Pega, faz a muda, mas não garante a muda de qualidade que a gente precisa e com a excelência que a gente precisa. Ok. Tem mais uma pergunta. Qual seria o comprimento ideal da estaca? De um estaca. Você fala em termos de fazer a estaquia, né? Olha só, a biofábrica começou porque nós copiamos muita coisa do eucalipto, né? Isso foi nos anos de 1998, com 99, quando a biofábrica estava se formando. Então, fazia uma estaca de 18 centímetros, com não sei quantas folhas, cortada na base, que vinha de área de campo. Vinha da fazenda Jaci, que fica em Arataca, e vinha lá de Uruçuca, onde está localizada a biofábrica. Vinha de 120 quilômetros de distância, e eu visitei as áreas, muita área debaixo de pé de jaca, onde se tirava. Aí, resultado, vinha uma estaca grande, mas como ela era muito grande, ela vinha com reserva. Fazia, pegava. Então, quando eu comecei a fazer meu trabalho no doutorado, né, a partir dos anos 2000, eu falei, gente, nós temos que ver o que o eucalipto faz. O eucalipto, você subia numa planta de eucalipto e ia lá em cima coletar a semente. Depois alguém disse, por que eu não posso fazer de estaquia? Coleta as estacas, depois corta a planta de eucalipto para brotar as estacas embaixo, no campo. Depois, por que tem que ser no campo? Não pode ser no viveiro? Por que depois não pode ser no viveiro? Por que não pode ser em areia? Foi em substrato, depois em areia, agora já é em solução nutritiva. Veja como eles evoluíram.
E assim, o início, o tamanho da estaca, a juvenilidade da estaca foi aumentando. Ou seja, o tamanho diminuiu e a juvenilidade aumentou. Hoje, o eucalipto, que o Brasil é o maior exemplo do mundo em produção de musgo de eucalipto, tem estacas juvenis, vindos de matrizeiros extremamente controlados e que dão um índice de pegamento fantástico. Então, é isso que a gente tem que fazer em cacau. A minha estaquinha, por isso que eu digo, é uma estaca menor. Então, eu trabalho hoje com uma gema, às vezes, portotrópico, mas eu não vou ficar em uma gema, acho que a gente vai ter que parar entre duas e três. Em contrapartida, para geotrópico, também nessa faixa de três gemas. Para enxertia com haste ortotrópica, eu só uso três gemas e estou baixando para duas, porque pegam as três. Se você fizer com cinco, vai roubar muito. Vão brotar todas elas. Por que, que as minhas áreas autotrópicas pegam bem? Porque vem todas de matrizeiro controlado. Então, eu não preciso fazer... O riverista ele faz com uma haste de 12 centímetros, porque um monte de gemas daquela vão secar, vão morrer, estão doentes, etc, etc, etc. Mas na hora que você melhora a qualidade da sua planta matriz, você precisa de duas ou três gemas. Então, eu posso fazer uma mini estaca de três, quatro gemas para geotrópica ou ortotrópica. Posso até enraizar a estaca de folha, como eu mostrei aqui. Mas o fundamental é entender que não é o tamanho da estaca em si, é a origem dela, o que está por trás dessa estaca. É aquela planta que está sendo monitorada, tratada preventivamente, adubada, controlada de doença, para você ter garantia de que é aquilo. Aliás, no futuro, nós vamos ter pessoas que vão vender só haste. O cara não vai ser viveirista. Ele vai ser só matrizeiro de haste, vai te vender a haste. Você compra e enxerta no seu viveiro. Então, assim, a biofábrica faz com 16, 18 centímetros, eu trabalho com 3, já cheguei até a 1, estou chegando a 3 gemas, e é por aí que a gente vai caminhar. Ok. Existe diferença de tempo de produção entre mudas oriundas de estacas plagiotrópicas e ortotrópicas? Olha, é uma boa pergunta. Aliás, toda pergunta é boa. As estacas plagiotrópicas, elas produzem mais cedo. É verdade, Bússola, o ramo é maduro. A estaca ortotrópica, ela precisa crescer um pouco, abrir o esgalhamento, formar a sua copa. Se você considera um ano, às vezes, uma estaca plagiotrópica já tem fruto. Na ortotrópica, você não tem. No segundo ano, a plagiotrópica já tem um pouco mais. Você tem dificuldade de poda. Podar a planta plagiotrópica é uma dificuldade. Milton sabe disso. Agora, a partir do quarto, quinto ano, praticamente elas se equiparam. Os trabalhos que a gente tem aqui, eu tenho observado. Nos primeiros anos, a plagiotrópica produz mais frutos. E as ortotrópicas são um pouquinho mais tardias. A de embriogênese somática, nem digo, porque são juvenis demais. Eu tenho planta de 4 anos de embriogênese somática que não produziu fruto até agora. Estão lindas, crescendo, não produzem. Mas eu acho que eu tenho visto, né? Assim, acho que vou estudar mais isso, que no quinto ano deve equilibrar. Aí na parte inicial. O plagiotrópico, pela própria natureza, o ramo plagiotrópico já é um ramo maduro. E o ortotrópico é um ramo mais juvenil. Então, ele precisa crescer, formar o esgalhamento. Agora, uma forma de taça, numa muda, eu me lembro da expressão do Emi, quando eu mostrei para ele, que ele teve aqui, ele dizia, então, isso está perfeito, Sodré. É tudo que a gente quer. O próprio Milton fala isso. É o que o agricultor quer, porque a poda é difícil fazer uma poda de plagiotrópico. Muito do que as pessoas não plantaram mudas plagiotrópicas foi por problemas diversos, como eu narrei aqui, né? Às vezes você não conhecia, tirava do tubete, colocava no campo, fazia cova pequena. Quando plantava com tubete, mas muito era questão de poda. Por isso que no Equador eles plantam C151, que é o único clone que eles conseguem, com propagação vegetativa, podar de forma adequada. Porque não é fácil podar planta plagiotrópica, não. Agora, quando ela vem de muda ortotrópica, é melhor. Ok. Newton, Newton, quais os clones você indicaria para produtores que não dispõem de água ou tem pouca disponibilidade? Bem, essa pergunta, ela é muito boa, inclusive, com essa última seca que teve aqui, de 2015 até 2018, eu imaginei que nunca teria uma seca daquela, que deu em 95, 97, mas essa última foi pior. Então, áreas que não tinham morrido cacau, morreu e foi drástico, principalmente nessa região centro aqui, quem conhece o centro aqui, a região tradicional de cacau na Bahia, os solos são rasos. Então, nós estimamos que morreu mais de 54 mil hectares de cacau por conta dessa seca. Bem, essa questão de que material você vai usar para ser mais resistente à seca é um desafio. Inclusive, o George tem em uma das palestras dele, ele fez uma live aí recentemente para o Ceará, e lá ele tem experimento de cacau e mostra que lá em Nova Redenção, ali no Vale do Paraguaçu, onde é uma região semiárido, eles tinham uma área de cacau lá, um experimento de introdução de cacau, e era financiada pela empresa lá, Bagisa.
Só que o experimento, eles encerraram, o George pode falar até isso melhor do que eu, porque ele participou diretamente junto com o Basílio e mais o Paulo Marrocos, e eles tiraram a água, literalmente, da plantação. E um tempo, talvez um ano depois, ainda tinha a maioria dos cacaueiros estavam mortos e tinha algumas plantas que estavam vivas. Então, essa questão de qual porta-enxerto ou qual tipo de material suporta melhor a questão da seca. Aí o colega espagiário, mais o Aguilar, estava fazendo esses experimentos, porque uma vez eu lembro que eu estive aí em Linhares, aí tinha um slogan assim, só produz cacau quem irriga, porque vocês sofreram bastante com seca aí. Então você vê que nessas áreas aí do Vale do Rio Doce, essas cabrucas, muitas e muitas áreas aí morreram, foi uma coisa drástica. Então, esse é um desafio para frente, porque o que é que acontece? Quando você planta uma muda que ela foi feita um enraizamento, você tem que ver qual enraizamento, a enxertia, que porta-enxerto foi aquele? Será que aquele porta-enxerto é tolerante ou resistente à seca? É a grande questão. Então, eu não tenho assim, uma resposta pronta para dar. O George poderia até ajudar nessa pergunta, já que ele trabalha nessa questão de multiplicação de mudas, tem essa experiência lá da Bagisa, lá em Nova Redenção, e, tal, e também lá do Ceará, que eles trabalham lá em áreas irrigadas. Hein, Jorge, você podia dar aquele slide que você tem daquela apresentação, mostra muito bem isso aí. Então, é um desafio para ver que material nós vamos conseguir para que ele seja mais tolerante ou resistente à seca, já que o cacau ele é muito sensível à falta d'água. É verdade. O Wilson já falou, né? É uma área que foi. A gente teve a oportunidade de fazer uma pesquisa que nós não esperávamos. A empresa comprou e resolveu eliminar 4 hectares de cacau. E nós pedimos que ele não fizesse de imediato para poder ver como é que era o comportamento das plantas. Então nós vimos que a morte ia saindo das bordas para o interior, porque na verdade tinha um efeito de vento que agravava também. Né? E algumas plantas realmente resistiram depois de muito tempo, um ano que choveu 200, 300 milímetros, foi uma seca muito grande. Ou seja, o cacaueiro é uma planta que a gente ainda precisa conhecer como é que vai funcionar essa questão da resistência à seca. Quando nós trabalhamos com plantas seminais de porta-enxerto, vai ficar sempre a dúvida. Vamos supor que seja uma planta autoincompatível. Digamos que é uma planta como o TCH-88. A depender de quem foi que polinizou, você poderia dizer assim, bom, se for um outro cone também tem resistência à seca, né, isso aí é bom. Mas se foi um cone que não teve resistência à seca, você pode estar pegando o fruto de uma planta que aparentemente tem resistência e ela não tem. A gente só vai conseguir, de fato, chegar a contento de ter uma planta, um porta-enxerto recomendado como resistente à seca, no dia que esse porta-enxerto for de estaquia. Porque aí é o próprio clone que está sendo usado, e aí ele traz aquela característica, que é o que acontece. E isso não vai ser uma coisa no curto prazo. O professor Alex Alain, ele fez um trabalho observando como que o cacaueiro se comportava em condições alagadas, ele fez o contrário. E ele encontrou, me parece que o TSA-792, um clone que se destacou como mais resistente a alagamento, né? Que seria um caso interessante até para essas questões aí das áreas que vocês têm aí no Espírito Santo. Nós temos na região do rio Jequitinhonha e do Rio Pardo períodos de muita cheia, sempre tivemos, às vezes se dizia que colhia cacau de canoa, porque o cacau, ele até tolera muita água, agora o problema é que não pode ficar alagado, não pode ficar muita água empoçada, esse é um problema. Outra coisa também vai depender do solo, né? Hoje a gente tem observado, né, o uso do gesso agrícola, que é um bom insumo, principalmente nas áreas que tem problema com alumínio, porque também não é para usar gesso em qualquer lugar. Então nessas áreas você consegue aprofundar mais o sistema radicular, isso é uma coisa importante para resistir à seca. Eu tenho algum receio com plantios a pleno sol, que a pessoa se encanta com o pleno sol e esquece do quebra-vento. E principalmente o quebra-vento no sentido do vento mais forte em algumas épocas do ano. Lá no Ceará, nós temos um vento que chama vento do Aracati, ele sopra de agosto até outubro. Esse vento é de uma temperatura altíssima, ele mata as plantas. Então, a gente às vezes assim pensa muito na questão do porta-enxerto, que é fundamental que a gente encontre, mas é como o Milton falou, é tudo uma questão também de manejo. É preciso estar preparado, não só para dar água às plantas, mas para proteger essas plantas. Outra coisa muito importante é a matéria orgânica no solo.
Se o solo tem matéria orgânica, e para coberto, as radicelas do cacau crescem ali, ó, e a planta consegue tolerar mais a seca. Então, assim, a tolerância à seca é um conjunto de fatores que passa fundamentalmente pelo porta-enxerto, e que a gente precisa definir porta-enxertos com mais ou com menos resistência. Agora, o cacaueiro, como o Milton concluiu também, né, é uma planta que ela ressente da falta de água, pela própria natureza, é uma planta que vem de regiões úmidas. Né? Na Amazônia, você tem lá extrativismo de cacau, que é quando colhido de canoa, né, naquelas terras baixas lá, e que a planta vai. É torceiras, as torceiras crescem e toleram aquilo ali, vai. Então, a gente, é um tema muito importante, é definir porta-enxerto na resistência seca, inclusive pensando no futuro em plantas transgênicas, né, porque a resistência seca você pode transferir isso. Tem um colega da universidade, a Fátima Alvim, que tem trabalhado com planta transgênica em cacau. Estou falando isso no futuro, eu queria que fosse mais breve, mas não sei se vai ser, não. Ok. Pessoal, a gente já vai se estendendo o tempo, vamos responder mais umas duas perguntas e a gente finaliza, ok? Uma pergunta do YouTube. Mudas em viveiro, quando faço a enxertia de tubo, caso não pegue, eu posso reenxertar, descarto, ou posso esperar um período para reaproveitar a muda? Essa resposta vai estar dada nos critérios do mapa. Quando o mapa liberar, ele vai dar esse critério. Olha, eu já vi casos assim, muito, tipo assim, do produtor, né, que não é viverista, porque tem uma coisa é produtor fazer muda, e a outra é viverista, que é um profissional, que tem Renazen, que tem todos os critérios de produção de muda, né, de cacau. Mas eu já vi de não pegar e dar bem. Claro, às vezes não pegou porque o cara enxertou mal, ótimo. A chance de você fazer uma muda... Agora, digamos que não pegou porque a planta estava doente, porque tinha uma broca, porque a raiz teve um problema de ceratociste. Aí você reenxerta sem identificar o motivo pelo qual a planta morreu. Se você identificar eu vou dizendo, é um achismo meu, que a morte foi só porque o enxertador era muito ruim, porque um enxerto bem feito de cor de topo, você pega 90%. O enxertador era ruim, ou ele colocou alguma coisa errada lá, e talvez você reenxertar não vai ter muito problema. Agora, garantir que toda vez que morre um enxerto de topo, você vai reenxertar e você vai ter uma muda de qualidade, aí a gente não pode garantir, porque você não diagnosticou o motivo da morte. Se fosse simplesmente pelo mau uso da enxertia, tudo bem. Agora, e se foi uma broca, e se foi uma vassoura, e se foi um problema de raiz, e se foi uma outra questão que você não identificou, aí você reenxerta para não morrer na hora, o que é pior, porque você vende ou vai plantar e depois a pessoa, quando vai estar lá no campo, vai descobrir depois que a planta morreu, não vai lembrar que foi aquela planta que foi reenxertada. Tudo isso é uma questão de critério. O preço da muda, ele vai ter que remunerar ao produtor fazer um rogue. Toda muda que for atípica, que não atender aquele padrão de muda, ele tem que descartar, e aí ele vai poder vender por um preço. E não precisa fazer propaganda, não, porque o produtor sabe onde comprar boa muda. O produtor sabe disso, ele planta uma vez e sabe. E a muda da beira da estrada, aquela lá que coloca um saco de calcário, um pouco de esterco, super simples, não sei o que tal, dá aqueles problemas lá. pH 9, deficiência de tudo, planta autoincompatível, é um horror. Mas, paciência, a gente vai ter que conviver com isso um tempo, e eu espero que um tempo bem curto, que realmente as normas do mapa saibam para a gente poder produzir muda de qualidade. Ok, então para a gente finalizar, uma sequência aqui de duas perguntas, acho importantes para o estado. Quais os clones você indica para a altitude de 600 a 700 metros? E um comentário do nosso colega Newton: muitos produtores usam o TSH1188 como cavalo. Entretanto, há grande susceptibilidade de bulba floral neste genótipo. O que vocês podem comentar sobre isso? Há perigo no futuro sobre essa doença? O que a CEPLAG pode nos auxiliar? Para a gente finalizar, ok? Bem, eu vou dar uma contribuição aí e Jorge pode complementar com relação à questão do 88. O 88 aqui também, ele foi muito utilizado. Por quê? Primeiro, ele é resistente à vassoura de bruxa. Depois, ele é uma planta que tem um amêndoa grande, então, a reserva muito boa, então a muda sai com um arranque bastante interessante. E, às vezes, é o que Jorge disse, o 1188 é bom para o viverista, mas talvez não seja bom para o produtor, independente dessa questão da bulba floral ou não. A bulba floral é um fusário, densa celular. Ele é disseminado, a maioria das vezes, pela formiga,
e em áreas fechadas é um ambiente muito bom para que ele seja disseminado, e tem plantas que realmente essa bulba floral causa problemas. O 1188 nós estamos deixando de usar, não é pela questão da bulba floral, que eu tenho até visto pouco aqui, porque em áreas bem manejadas você não tem essa ataque expressivo da bulba. O problema é que ele arranca muito até os clones pequenos. Então, as áreas ficam grandes. Os clones, quando você bota planta 1651 com a planta de alto vigor em cima de um cavalo 1188, é terrível. A planta vira um pé de jaca. Isso tem acontecido com o 1319. E depois, para você manejar essa planta no espaçamento que nós adotamos aqui de 3 metros, você sempre está tendo que bater na planta para deixar ela dentro do espaço recomendado, aí você baixa a produtividade porque você transfere reserva para novos lançamentos. Então, por esse motivo que nós estamos evitando a questão do 1188. Até num BN34, num PH15, num CEPEC 2002, é ainda tolerável porque são plantas de crescimento baixo e a gente pode até usar o 1188. Nós temos usado aqui muito cacau comum e também o CEPEC 2002, como porta-encher, dando bons resultados, porque eles são resistentes ao ceratociste, porque 1188 ele era resistente, no experimento que foi feito aqui pela colega Estela e mais outros, Sena Gomes, fazia parte da equipe, o 1188 foi quem teve a menor lesão para o ceratociste, que é o tal chamado mal do facão. Então, por isso também nós indicamos o 1188 como porta-encher, e hoje a gente já mudou essa ideia. Com as tecnologias que a gente tem de produzir muda, com fungicidas eficientes, substrato, etc., tudo isso que o Geo já falou, a gente tem feito cacau comum com porta-enxerto sem pegar vassoura no viveiro. Isso aí a gente tem que ter muito cuidado, porque ele é altamente suscetível. Uma vez ele pegou vassoura, muda, se complicou. Com relação à altitude, o colega Álvaro, aí para o Espírito Santo, o Álvaro do Cândido, ele está até aqui, vai participar também de uma live aí sobre beneficiamento de cacau e aproveitamento dos produtos. Ele uma vez postou um vídeo de uma área acima de 700 metros, aí no Espírito Santo, com excelente produtividade em cacau. Eu consegui identificar alguma coisa ali, tem 651 e o 319. Então, ele poderia até dizer onde é essa fazenda, ele esteve lá nessa área, fez esse vídeo, postou, já tem algum tempo. Então, a questão de cacau em altas produtividades, o grande problema é o frio. Em período de frio, você não vai ter floração adequada para que você tenha produção suficiente que responda. Mas pode ser que num período que não faça tanto frio, o cacau consiga florar e produzir até bem. Então, o George pode até depois complementar essa questão dos 88, George. Então, eu tive uma surpresa boa. Eu já fiz alguns trabalhos com os 88. A primeira foi aquela que eu mostrei no slide da minha apresentação, que a gente precisou molhar o cacau, porque tive muito problema. Foi durante a seca, Milton sabe, lá na CEPLAC, no centro de pesquisa, nós tivemos um problema sério com os nossos destiladores, e a água não dava conta, porque estava muito dura, e a gente estava usando água de poço, uma água muito carbonato de cálcio e carbonato de magnésio. Aí a gente precisou usar essa água. Quando eu coloquei a água nas minhas plantas, porta-enxerto, as plantas do CEPEC, do cacau comum, quando o pH passava de 6,5, elas ficavam brancas, a folha, totalmente brancas. E o pH chegou até 8, não que eu tivesse provocado, não era um experimento. E essas plantas começaram a dar uma deficiência séria de ferro, principalmente, mas também de manganês e também de zinco, porque o pH subiu demais. A gente sabe que com pH alto, a disponibilidade desses nutrientes é muito baixa, né? Aí, resultado, quando eu olhava do lado as plantas de TSH-88, elas mostravam sintoma também, mas não eram tão evidentes, as folhas não ficavam tão brancas. Aí eu pensei, poxa, se alguém está trabalhando com perspectiva de calagem, elevar demais o pH, ou áreas que inadvertidamente o agricultor aplicou demais, o pH subiu muito, não é fácil baixar pH quando você comete erro de supercalagem, o 88 seria uma ótima opção. Só que eu tinha que fazer o contrário agora, baixar o pH, para ver se, nesse caso, o cacau comum ficaria bem ou o 88 teria problemas. Então, esse é um aspecto interessante do TSH-88. Eu considero um pequeno problema do 1188, que pode ser até um grande em alguma circunstância, é porque uma planta alta é incompatível.
e você não sabe quem polinizou ela. Quando você vê um porte enxerto, um lote de 1188, você percebe que ele é um híbrido pelo fato de que as cores das folhas variam muito, o diâmetro das plântulas varia muito, a altura, a tonalidade da folha varia muito. Isso já é e se você compara isso, por exemplo, com um lote de porte enxerto de cacau comum ele é mais uniforme, porque normalmente são plantas autocompatíveis, né? Não tem muita variabilidade. Então, essa característica, esse vigor híbrido, essa heterose que o 1188 tem, beneficia muito ele na hora de fazer a enxertia, porque normalmente pega e forma plantas belíssimas. Eu fiz um experimento onde eu tinha plantas de 1188 de polinização aberta, que aí eu não sabia quem polinizou, não tinha interesse, e outras que foram polinizadas com CCN10. Foi até o Ivan que me conseguiu esses frutos. Eu fiz um experimento, enxertei, então havia variabilidade, aí eu comparava com porte enxerto de cacau comum. Né? Mas aí, no caso, o que acontecia? As plantas, e eu enxertei tudo com BN34, as plantas que eram dos frutos, que eu sabia quem era o pai, quem forneceu o pólen, eram muito mais uniformes, e a qualidade das mudas ficou bem padrão. As de 1188, que era de polinização aberta, que eu enxertei com o mesmo clone BN34, havia uma variabilidade muito grande em termos de muda. Muda grande, muda maior, muda menor, boas mudas também, mas uma variabilidade muito grande. É aquilo que eu estava falando que o Vanderlei Seurim me chamou a atenção quando eu tive visita na área dele. Olha, aqui é clone, mas veja como essa planta cresceu demais, olha como essa aqui vegetou muito, olha como essa aqui está diferente da outra. E o que a gente quer em plantio clonal, seja de qualquer cultura, é que as plantas tenham pouca variabilidade. O meu receio é que a gente, sendo um porte enxerto vigoroso, naturalmente, autoincompatível, e que tenha recebido pólen, como o Milton falou, de uma planta também vigorosa, você faça mudas que no campo possa ter muita variabilidade. Porque eu queria que fosse 5% a diferença entre uma planta e outra. Eu tenho 1 milhão de cacaueiros, eu quero que tenha 5%. Em café isso quase acontece. Mas você sabe qual é a média em cacau? Mesmo em áreas clonadas, isso é 30% de variabilidade entre plantas que produzem muito e plantas que produzem pouco. A gente viu isso em vários lugares, mesmo de estaquia, por incrível que pareça. Ou seja, pensando na perspectiva de que eu preciso diminuir a variabilidade entre plantas clonais, né, por enxertia, aí nesse caso o 1188 perde. Ele ganha na resistência a pH mais alto, por ser uma planta bastante fácil de produzir, crescer bastante e tal. Eu digo isso, o viverista se dá sempre muito bem, o produtor talvez nem sempre, mas é uma planta que tem sido muito usada, e eu, como eu disse, é uma questão de saber o porquê que se faz. E não estou dizendo que é errado, de jeito nenhum, muito pelo contrário, se faz assim, a gente só tem que mostrar depois, amanhã ou depois, se existe uma outra possibilidade. Eu tenho que fazer pesquisa, e pesquisa é caro. Mas tem que ter financiamento para fazer, para a gente poder dizer, olha, esse porte enxerto aqui é melhor que aquele. E o tema porte enxerto é muito complicado. É para a gente ainda, tem complicado no sentido de que a gente ainda tem muita coisa para conhecer. Ok, pessoal. Então, a gente já finaliza aqui. Eu gostaria de agradecer ele ao George, ao Milton, pelas excelentes palestras do conhecimento da cultura do cacaueiro. Muito importante ali, muitas coisas interessantes que a gente vem trabalhando. Eu acredito que o pessoal tenha também gostado bastante da apresentação. Eu peço desculpas por ter passado bastante do tempo, mas é o primeiro dia, a gente fica empolgado, é assim mesmo. Temos a participação da abertura, né? Então, acho que é bem tranquilo. Então, pessoal, amanhã a gente vai ter a continuação da nossa capacitação, iniciando no mesmo horário, às 9, né? Vamos tratar sobre a nutrição do cacaueiro e o manejo do cacaueiro em diferentes ambientes, ali com os colegas Ronaldo Siqueira, da RR Agroflorestal, e o Thales Rochas, da TFR Consultoria Agrícola, ok? Novamente, só lembrando vocês, a gente está transmitindo ao vivo, as palestras vão ficar gravadas lá no YouTube do Incapé, vão ser disponibilizadas, então, caso vocês queiram rever, né? Então, fica bem tranquilo. O material das palestras eu tenho, eu vou repassar para a nossa colega Valinha, se ela vai estar repassando para os colegas ou deixando disponível no site do Incapé. Ok? Um bom dia a todos. Eu gostaria de só abrir para os colegas George e Milton fazerem os agradecimentos e a gente finaliza. Ok? Pode ir lá, George.
Eu sou mais novo do que Milton, eu vou falar. Eu não sei se vocês sabem, mas Milton é filho de um dos maiores professores que eu tive na vida. Eu já falei isso para... Não pude falar para esse professor tanto, mas falei para o filho dele. Eu considero o professor Antônio José da Conceição uma pessoa fantástica. Eu acho que eu me tornei educador, professor, por causa do professor Conceição. Tenho muita admiração por ele. É por isso que Milton é essa pessoa tão dedicada ao trabalho que faz, assim como o pai dele foi. Eu podia falar muita coisa, pessoal, mas eu queria pedir a vocês o seguinte: quem puder, sabe, em alguma circunstância, se posicionar em favor da CEPLAC, que o faça. Quem tiver instâncias políticas, institucionais, até na minha amiga, está tomando uma cerveja. Porque o que nós estamos vendo hoje é a instituição CEPLAC sendo a dois passos do fim. Nós estamos nessa circunstância, depois de tudo que foi construído, né? A CEPLAC tem 57, 63 anos de trabalho, né? Talvez a gente precisasse mais dignidade. Nós criamos a UMIP, Unidade Mista de Pesquisa e Inovação, CEPLAC e Embrapa. São quatro projetos de pesquisa. O que são quatro projetos de pesquisa com algum recurso para financiar? É bom, pelo menos não acaba. Mas eu não sei, nós só estamos adiando um pouco. Não existe no projeto contratação, não existe no projeto... Quer dizer, a gente está vendo um patrimônio do Brasil, né? Uma empresa que deu origem à Embrapa, porque essa placa é mais antiga do que a Embrapa. E o Alex Paulinelli já disse isso várias vezes, eu já ouvi ele falar. Então, assim, se puderem, ou pelo menos ouvirem alguém criticar essa placa, entenda essas situações que eu e o Milton estamos narrando. Nós estamos trabalhando, fazendo o possível ainda. Provavelmente sejamos os últimos. Assim que a gente aposentar, talvez essa placa não continue. Infelizmente, instituição tão importante e tão rica como tem sido essa placa para o Brasil. Bem, eu agradeço a oportunidade aí de vocês terem dado mais essa oportunidade para nós. Jorge, obrigado aí pelas palavras com relação ao meu pai. Meu pai realmente foi um agrônomo que eu ficava impressionado com o conhecimento dele. É só um parênteses assim para você ter ideia. Uma vez ele era de uma ilha ali perto de Salvador, Bahia de Todos os Santos. Uma vez nós saímos para pescar. Aí paramos a canoa assim num lugar onde tinha aquelas plantas marinhas. Ele classificando aquelas plantas para mim. Eu achava aquilo assim interessante. Eu digo, rapaz, quando é que eu vou ter essa capacidade de ter essa memória? Mas foi realmente uma pessoa muito dedicada. Aí eu me espelho nele para que a gente possa contribuir melhor para a agricultura e principalmente o cacau. Então, infelizmente, isso que George falou aí com relação à CEPLAC é uma verdade. E eu fico triste. Eu já passei 9 anos de poder me aposentar, mas chegou a hora que a gente não tem condições de continuar mais. E a gente espera que seja dada um bom final à CEPLAC, porque a CEPLAC tem mais acertos do que erro. E tem muito a contribuir, muito, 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 principalmente nessa questão dessa doença terrível, que se um dia chegar aqui, vai ser um desastre pior do que a vassoura de bruxa. Então, obrigado a todos vocês. Aos próximos palestrantes, eu desejo um bom sucesso nas palestras. E eu estou sempre às ordens aqui, precisando da gente, de braços abertos para receber vocês. Sempre que a gente vai aí, vocês recebem a gente de braços abertos também. Muito obrigado. Um abraço a todos. Ok, pessoal. Obrigado aí. Um bom dia a todos. E nos vemos amanhã. Beleza. Bom dia para todos. Sempre que a gente vai aí, vocês recebem a gente de braços abertos também. Muito obrigado. Um abraço a todos. Ok, pessoal. Obrigado aí. Um bom dia a todos. E nos vemos amanhã. Beleza. Bom dia para todos.